Portanto, não queria me alongar, porque já estamos ligeiramente tarde. Toma a palavra, doutor Bernardo Peso, para dissertar o seu tema. Muito obrigado. Obrigado, Alvinho. Obrigado, ACC. E agradeço o convite que me foi formulado. E assim, desde já, passo a dizer algumas considerações sobre o tema que me foi proposto. E pelo facto de ter alguma relação com determinados conteúdos que já foram abordados pelos predores que me antecederam, provavelmente algumas questões poderiam passar flash, né? E se calhar também poderei me demorar em algumas questões que à medida que fui acompanhando aqui, for sempre levantado com alguma frequência, poderei também dar algum ponto de vista. A abordagem é que vai ser essencialmente com base na Constituição, como não deveria ser, não deveria deixar de ser. Vamos nos apoiar na doutrina, especialmente dos especialistas em direito constitucional autárquico. Aqui eu começo com alguma reflexão do professor Bem-vindo Luciano, o doutor BD, especialista em políticas de administração pública. Ele diz que depois da Segunda Guerra Mundial, a maioria parte dos Estados, eles adotaram um sistema de modelo muito centralizado, em que o Estado era o decisor, o Estado era o produtor, era o controlador das políticas públicas e era que garantia todos os recursos necessários para todos os serviços. E, consequentemente, a administração pública tornou-se muito centralizada, porque se o Estado passou a ser controlador de tudo, então houve uma centralização excessiva, o que fazia com que a estrutura central fosse muito pesada e houvesse muito fluxo de ordens, comunicações informais de cima para baixo, que muitas vezes não agradava o próprio desempenho da administração pública, começou a ser questionado nesta altura. Mas atualmente, ou seja, à medida que o tempo foi passando, houve necessidade de os Estados reverem um pouquinho o seu figurino. É assim que houve necessidade de desconcentrar, né? Vai surgindo outras pessoas coletivas, públicas, sobretudo. A administração direita passa a lidar também com a administração indireita, que é também conhecida pelos teóricos como administração instrumental, em que na administração direita temos uma pessoa coletiva de direito público, com personalidade própria, com autonomia administrativa e financeira própria, mas prossegue interesses do Estado. Então vemos que na administração direita aqui é apenas um instrumento da administração direita. Aqui estamos a falar concretamente dos institutos públicos, estamos a falar das empresas públicas. Essas empresas, ou seja, essas instituições não prosseguem fins específicos, mas fins do Estado. E, nos termos da nossa Constituição, sobretudo no artigo 121, vemos que o legislador fala das competências do chefe de Estado relativamente a cada uma dessas administrações. Por exemplo, o artigo vai dizer que cabe ao chefe do Executivo dirigir a administração direita, supervisionar a administração indireta e tutelar a administração autónoma. Então estamos aqui perante três tipos de administração: a administração direta, a administração indireta e a administração autónoma. E é desta última que nos interessa aqui fazer algumas considerações. E assim, para estruturar todo o nosso trabalho, tivemos que, em função do tema, tivemos que nos basear essencialmente no artigo 21 da Constituição, que é o artigo que fala das tarefas fundamentais do Estado. Este artigo diz, na sua linha P, que é tarefa fundamental do Estado promover a excelência, promover a qualidade, promover a inovação, promover o empreendedorismo, promover a eficiência,
promover modernismul desempenho dos cidadãos, das instituições e das empresas e serviços nos diversos aspectos da vida e setor de atividade. Então, aqui estamos a falar da como tarefa fundamental do Estado. O Estado angolano propõe-se, no seu capítulo 21º, de que uma das tarefas fundamentais é promover a excelência e a qualidade e promover a eficiência. Então, agora, perante o quadro organizativo que temos, então, temos que olhar um bocadinho como é que a administração direta e a administração indireta, será que essas as duas são suficientes para garantir esta eficiência que o Estado se propõe como tarefa fundamental? Ou também olharmos para outras latitudes e perceber como é que os outros Estados se estruturaram. E, sobretudo, tendo em conta que o próprio direito nos obriga a sempre viver no direito contado. Olhando para aquilo que é a tarefa fundamental do Estado, são várias. Aqui nos concentramos na linha T, que tem a ver com a eficiência, que constitui a tarefa fundamental do Estado para promover a eficiência. Nos socorremos mais uma vez do professor Benvido Luciano, porque é comum falar-se mais em Estado democrático e direito. Mas, olhando para aquilo que está no artigo a que nos referimos atrás, Angola é também um Estado social. O Estado social define-se fundamentalmente como um aprofundamento do Estado protetor, aquele Estado decorrente do Estado liberal. Já que no Estado liberal havia quase uma divisão líquida entre Estado e sociedade civil. Então, o Estado limitava-se mais a proteger direitos adquiridos. Ele diz que o Estado social, ou o Estado de Providência, como também é chamado, ele visa substituir a certeza da providência religiosa pela certeza da providência estatal. Ou seja, o objetivo, o Estado Social surge constitucionalmente em 1917, sobretudo com a Constituição de Mexicano. Depois, acolhido também pela Constituição italiana de 1919. Né? Então, o objetivo do Estado Social é fazer com que, é garantir, assegurar o bem-estar das pessoas, de modo que as pessoas saiam daquela incerteza em que onde as pessoas são entregues à sua sorte, Deus é quem sabe, quem vai prosperar ou não. Então, as pessoas, quer dizer, que em vez das pessoas estarem entregues à sorte, que Deus é quem sabe, a Deus dará, então o Estado tem essa incumbência de garantir esse bem-estar. O Estado Social é, de facto, muito mais complexo que o Estado Protetor, porque ele não tem apenas por função proteger bens adquiridos como a vida e a propriedade, mas ele visa ações positivas como, por exemplo, a redistribuição do rendimento e promover o bem-estar social e assegurar as condições básicas. Então, este aqui é o problema, estamos a nos falar um pouquinho do professor Benvido Luciano. Olhem um pouquinho para alguns estudos feitos pelo CNI, que é um centro de investigação, que desenvolve estudos que tem agora em parceria com o Centro de Estudo e Investigação da Universidade Católica. E segundo estudos feitos por esta instituição, essas duas instituições, elas dizem que Angola é o estado mais concentrado de África. Angola é o estado mais concentrado de África, sobretudo porque basta ver a forma como são indicados os governadores provinciais. Isto já foi abordado até o doutor Calundum fez referência a isto. A maneira como são nomeados governadores provinciais, depois como são nomeados também os administradores municipais. Isto vai fazer com que essas pessoas nomeadas acabam geralmente por prestar contas a quem os nomeou. Isto basta olharmos para a lei 17/10, que é a lei de organização e funcionamento da administração local do Estado. Não há nenhum dispositivo constitucional ou legal que garanta que os líderes político-administrativos
Em Angola, prestem conta aos munícipes. Todos eles prestam contas a quem os nomeia. Então, esse é um dos aspectos apontados no estudo feito por essas duas instituições. Mas também eles olham um bocadinho para a centralização financeira. Eles dizem que é impressionante como as receitas fiscais são cobradas localmente. Elas são angariadas pelo Ministério das Finanças mediante o depósito do CUT, que é a conta única do Tesouro. E alguém, um dos colegas, me passou. Eu acho que o João Caíma, que dizia que em um dos encontros do CACS, onde se era administrador municipal, falava de milhões e tal de quanzas arrecadadas, mas que estavam sem dinheiro, porque este dinheiro é depositado na conta única do Tesouro. Como é que o sistema financeiro está tão centralizado aqui que até os impostos cobrados localmente acabam sempre por cair na caixa grande? Também olhamos um bocadinho para aquilo que são os programas municipais integrados de desenvolvimento rural e combate à pobreza. Esses programas são feitos, são elaborados pelos serviços auxiliares da Presidência da República. Até pela primeira vez, quando começaram a sair desde 2010. E aquilo parecia até fruto de um trabalho, de um DRT feito a nível do terreno. Mas quando fomos ao terreno conversar com as administrações municipais, nem sequer conheciam. Então, quer dizer, os programas municipais são estruturados pelos serviços sociais da Presidência da República. Quer dizer, que ali há uma mão pesada, uma mão muito forte do aparelho central. Diz que o nível central, ele gere através de plataformas informáticas quase todos os programas de investimentos. Mesmo quando se diga que é um programa municipal, não sei o quê, esses programas todos, são geridos informaticamente a partir de lá de cima. Então, os estudos feitos pelas duas instituições concluem que suas autarquias podem assegurar as condições para superar este déficit causado pelo sistema tão centralizado como o nosso. Bem, aqui são alguns conceitos que eu havia traçado, sobretudo com base naquilo do professor Carlos Feijão e o professor Primeiro de Pato. Eles consideram o sistema administrativo centralizado, é centralizado quando a lei confere apenas ao Estado a produção das atribuições administrativas de um país. Não é? E é o nosso caso. Aqui estamos a falar concretamente, por enquanto estamos a falar da administração, ou da concentração, da desconcentração, estamos a falar apenas da distribuição de competências nos escalões subalternos da mesma hierarquia. Então, aqui estamos perante uma organização vertical. Porque há muitas vezes tendência de olharmos para o processo de desconcentração, confundindo com a autarquia. Aqui estamos perante uma organização vertical, em que os escalões subalternos acabam a ter competências para decidir sobre determinadas matérias, mas na mesma hierarquia. Ao passo, como eu já disse, aspectos que eu não vou demorar, não é? E ao passo que, por exemplo, as autarquias aqui estamos a definir, já estamos a falar de uma organização horizontal, porque para além do Estado passa a existir outras pessoas, outra pessoa coletiva, distinta, em que o Estado persegue os interesses gerais e as autarquias passam a perseguir interesses específicos. Aqui estamos a falar de uma organização horizontal, enquanto que a primeira é vertical, porque há distribuição dentro da mesma hierarquia. Aqui, agora, com base no estudo, aqui vou me basear um bocadinho no estudo feito pelo Dr. Miguel de Oliveira dos Santos, um quadro sênior do Ministério da Saúde, doutorado em Ciências na área de Saúde Pública. Ele formou-se no Brasil e fez a autorização superior. Ele fez um trabalho de fundo, aqueles que puderem um dia conseguir esta obra, com o título Descentralização dos Serviços Municipais de Saúde em Angola. Ele faz um estudo interessante porque parte de fontes idôneas. Ele, na sua tese, ele diz que a necessidade da desconcentração em Angola começou já a ser sentida há bastante, não é uma questão recente. Isto é que fez com que surgisse, depois fosse aprovada, a Lei 17/99 de 29 de outubro, a lei que esse diploma foi referido até com a doutora Neide, na sua apresentação aqui.
é que este diploma aqui, ele só atribuía competências ao governador, não fazia referência aos administradores municipais nem comunais. Então, havia sido como o primeiro passo para o processo de desconcentração. O estudo que ele faz, ele diz que constatou-se que os serviços públicos concentram-se essencialmente nas sedes provinciais. Raramente vão à periferia e vão diminuindo de qualidade à medida que vão descendo. Ele ainda continua dizendo que a concentração da vida político-administrativa do país na capital, este é que está fazendo uma repetição, ele diz que como eu dizia, esta necessidade já vem a ser sentida bastante, não é? E isso tinha implicações muito sérias na qualidade, por causa da excessiva concentração. Ele diz que essa qualidade prestada, que vai baixando de qualidade, não é? Ela vai diminuir permanentemente e as autarquias seriam condições para corrigir. Por exemplo, ele diz que o aparelho central do Estado, essa estrutura do governo central, temos 307 direções gerais nacionais e 537 departamentos nacionais. É uma estrutura muito grande e consome muito dinheiro. E só para corrigir, por exemplo, este aqui é o orçamento corrente deste ano, este é a folha de sumário de despesas, por exemplo. Ele, infelizmente, não pude aqui visualizar, mas, por exemplo, só essa estrutura do Estado para 2015 vai consumir o equivalente a 76,73%. Quer dizer que nós queremos combater a pobreza, queremos prestar o Estado tem como missão promover uma qualidade de excelência, mas essa estrutura do governo central, que é uma máquina muito pesada com 307 direções gerais nacionais e 537 departamentos, eles consomem, só este ano, este aqui é o orçamento, e depois tirar a cópia, não é segredo nenhum, só para este ano está a consumir 76,73%. Por exemplo, a província de Luanda, pelo menos, é a única que tem uma percentagem de 5%, que ele vai fazer aqui no corretor, como o Dungo dizia, que Luanda, quer dizer, que Luanda, que é a administração local do Estado, e esse aparelho todo, está com os 81% que foi referido aqui há pouco tempo. Então, as províncias andam ali com 0,1%, por exemplo, para o nosso caso da Uila, a província da Uila, por exemplo, está com 1,29% de gastos para esse orçamento. Quer dizer, não sei economicamente como é que isto é possível combater a pobreza com esse tipo de distribuição. Então, daí que se diga que só as autarquias podem garantir um trabalho eficiente para que se combate a pobreza. Porque, imagina, 76% das despesas deste ano ficam lá. Isto não é... Porque a tese do Dr. Miguel Ciano, esse estudo ele fez em 2010. Quando estou a falar do estudo, ele está a falar a tese de 2010. Agora, esse dado está a falar do orçamento que vai terminar dentro de 2 meses, é corrente. Então, só para ver como é que andamos. Ele diz que, do total das vacinas coletadas em Angola, em 2010, apenas 13% concorreram ao conjunto das demais províncias e municípios que integram o país. Em 2010, das cobranças feitas ao nível do país, só 13% cobriram as demais províncias. Então, só para esses dados preocupa, se olharmos para aquilo que... Esses são dados, são estudos idôneos, e aquilo que são os discursos, não é? Diz que, então, há uma alta concentração de distância na província de Luanda, que sozinha respondeu, Luanda, por exemplo, em 2010, só ela sozinha respondeu com 35% do total dos gastos realizados. Bem,
Agora, falando de autarquias locais, eu coloco esse artigo, esse seu nome, porque muitas vezes existe algum receio quando se fala de autarquias locais e... Mas o nosso, a Constituição de 92 nos dá pelo menos elementos claros que nos permitem fazer, falar das autarquias locais com uma certa segurança. Porque, segundo especialistas em direito constitucional autárquico, eles dizem que a Constituição, por exemplo, inaugurou. Agora aqui em Angola já falamos, não só falamos, antigamente falávamos das autarquias, da descentralização, sobretudo olhando para aquilo que é o direito administrativo. Mas agora já temos que falar das autarquias olhando para o direito constitucional autárquico. E isto aqui vai nos remeter depois ao direito comparado. Por exemplo, o artigo 221 da Constituição, 201, desculpe, está claro a dizer que as autarquias têm um poder distinto. É um poder distinto do poder central. Por isso que dizia anteriormente que estamos perante uma organização horizontal. As autarquias, elas são definidas aqui como uma forma de autogoverno. Pelo menos o professor Carlos Feijó, ele fala de autogoverno. As autarquias locais, elas têm uma característica muito específica e o que permite que ela seja mais eficiente no combate à pobreza. Por exemplo, vamos no artigo 209, que já foi aqui aflorado, por exemplo, vamos ver que uma, não vou citar as várias atribuições, porque já foram referenciadas aqui, mas um elemento importante, quando está-se falando de eficiência na promoção dos serviços sociais básicos, é que o artigo 207 da Constituição fala de dois elementos muito importantes, que é a capacidade local e a responsabilidade local. Ou seja, quando estamos a falar de autarquias, falar de autarquias é mais fácil hoje em direito, porque do direito comparado, este é um conceito universal. Falar de autarquias implica falar necessariamente de seis elementos. Primeiro, personalidade jurídica. Segundo elemento, território. Terceiro elemento, comunidades de residentes. O quarto elemento é interesse próprio. O quinto elemento é órgãos eletivos próprios. E o último elemento é o tal poder local. Porque nós podemos ter autarquias sem ter o poder local. Eu poderei falar isso mais tarde. Então, por isso é que um dos elementos é a capacidade local. Quer dizer, que as pessoas que concorrem para as autarquias, por exemplo, têm que ter essa capacidade de identificar as necessidades locais e as satisfazer. Mas há um outro elemento que aparece no artigo 220, aqui, número 3, que é o da, como aqui é o princípio da responsabilidade local, e eu posso ler, por exemplo, ele diz assim. Ele diz que... O número 3. O órgão executivo colegial é constituído pelo seu presidente e por secretários por si nomeados, todos responsáveis perante a Assembleia da Autarquia. Aqui está o tal chamado princípio da responsabilidade local. Repito, estou aqui no artigo 220 da Constituição, número 3. O órgão executivo colegial é constituído pelo seu presidente e por secretários por si nomeados, todos responsáveis perante a Assembleia. Quer dizer, é um princípio que não existe hoje, porque hoje, como já foi referido, as pessoas respondem por quem os nomeou. E não temos aqui, por exemplo, o núcleo de apoio dos deputados, mas é verdade que eles não têm aquela competência de exigir, por exemplo, da administração localmente, por exemplo, determinada responsabilidade. Mas aqui nós, autarquias, nos termos da Constituição, e é também assim nos termos do direito comparado, não é? O presidente e os demais, o seu órgão colegiado, respondem perante a Assembleia Local. Isto pode ajudar e até corrigir determinadas debilidades. Por exemplo, o professor Carlos Feijó diz, por exemplo, que... Ele fala, por exemplo, da desconcentração. Diz que a desconcentração tem uma das debilidades da desconcentração é muitas vezes atribuir competências
o poder de decisão a um subalterno mal preparado. Não é? Diz que isso, só para a gente esquecer, é uma das desvantagens que a desconcentração do poder tem. Indica-se alguém no município ou na comuna, em qualquer sítio, mas menos preparado. Esta mesma essa preparação inadequada da pessoa, do titular, vai se refletir na qualidade dos serviços prestados. E como não existe aqui o princípio da responsabilidade local, ele só responde perante quem o nomeou, as coisas vão indo. Mas aqui, por força deste princípio da responsabilidade local, não está-se querendo dizer que os atletas todos terão capacidade, não é? Pode dar-se o caso também de ter necessariamente preparado, mas por causa do princípio da responsabilidade local, isso corrige-se facilmente. Então, esta é uma das grandes vantagens que precisamos de perceber quando estamos a falar de autarquias na prestação dos serviços sociais básicos. Porque eles vão responder localmente o que está a dizer. Diz assim a doutrina, diz o direito comparado e a nossa Constituição está a dizer no artigo que já nos referimos. Estou aqui a falar do Dr. Paulo Lopes Ferreira, é doutorado em Direito Autárquico na Universidade de Minho, Lisboa, em Portugal. Ele diz que a descentralização implica necessariamente a redistribuição do poder, implica uma transferência efetiva na alocação do poder que tanto mexe nos interesses do poder. A descentralização implica isso, a redistribuição, porque aqui há mesmo transferência de poder e não uma delegação. E ele continua, o Paulo Ferreira, ele diz que qualquer transferência de competência para as autarquias locais tem obrigatoriamente de representar uma melhoria nos serviços prestados ao cidadão. E as autarquias têm de prever os recursos correspondentes. E talvez aqui eu possa me socorrer da Constituição, tendo em conta algumas questões que podem ser levantadas. Será que aqueles municípios que não têm fontes de receitas, como é que vai ser? Para elas sobreviverem, como é que é? Bem, como todo ramo do direito tem princípios que os juristas sabem muito bem disso. Então, o direito autárquico também tem um princípio. E um dos princípios está plasmado no artigo 222 da Constituição, que é o princípio da solidariedade. E este artigo, o princípio da solidariedade, vai fazer com que aquelas autarquias que não tenham capacidade econômica, por exemplo, em termos de arrecadação de receitas, isso seja suprido, porque diz o princípio da solidariedade, diz assim: com o incentivo do Estado, as autarquias locais devem promover a solidariedade entre si em função das particularidades de cada uma, visando a redução das assimetrias, das autarquias locais e regionais e o desenvolvimento nacional. Então, aqui é aquela questão de que melhor municípios que não têm recursos econômicos, como é que fica? Há aqui o princípio da solidariedade. E sabemos que a questão do direito, os princípios têm muita força. Violar um princípio é mais grave que violar uma regra. Os princípios, para além da função normativa que elas, o legislador que tiver que escrever sobre as leis ou infraconstitucionais, as leis ordinárias, terá que respeitar esses princípios. Mas também tem aquela função integrativa, que é de suprir as lacunas que eventualmente o legislador venha deixar. E finalmente temos a tal função interpretativa. Quando tivermos que falar das autarquias, temos que ter em conta que aqui o Estado não se vai demitir. Até por isso é que vejo no artigo 304 vai falar do Orçamento Geral do Estado. Quer dizer, o Orçamento Geral do Estado, nos termos da Constituição, aqui ele vai dizer que o Orçamento Geral vai prever esta necessidade de suprir as diferenças financeiras de cada município, porque ele diz claramente, é o 104, número 2, o Orçamento Geral do Estado é unitário, estima o nível das receitas a obter e fixa os limites de despesas autorizadas em cada ano fiscal para todos os serviços, institutos públicos, fundos autónomos e a segurança social, bem como para as autarquias locais. Quer dizer que as autarquias não serão deixadas à sua sorte. O facto de haver eleições não quer dizer que ela vai ser. Não. Há o princípio da solidariedade e este princípio vai obrigar, por isso, que haja um orçamento que contemple isto, por isso que este princípio da solidariedade deve ser interpretado aqui
em conjunto com o artigo 104 da Constituição. Então, não há muitos receios relativamente a algumas questões. Por exemplo, a descentralização reduz os gastos da superconcentração do processo de segurança da capital nacional e pode aumentar os números de serviços públicos e bem como a eficiência na sua prestação. As autarquias têm este efeito. Elas vão fazer com que determinados gastos fiquem para trás. Por exemplo, eu posso... Olha, há um decreto. O decreto, por exemplo, está aqui. O seu plateiro, para não falar aqui, estamos a falar com base em normas jurídicas, tem aqui o decreto executivo número 40/8, 17 de março. Ele diz que fica o montante dos subsídios. Aquela estrutura pesada que acabamos de ver, eles têm que se deslocar pelas províncias, isso implica custos. Quer dizer, para além dos custos direitos, que é alojamento, o transporte, enfim, ele vai dizer no seu número o subsídio diário a abonar aos funcionários públicos nas suas deslocações e emissão de serviço, nos termos da linha B, do número do artigo 4, do artigo 20/8, esse é a linha anterior, é fixado em 18.750 kwanzas. Este é o que esses diretores, o pessoal das direções nacionais gerais, dos departamentos, quando se deslocam às províncias, isso tem custos muito elevados. Então, por isso que aqui um dos efeitos que o Dr. Paulo Ferreira diz que vai reduzir esses gastos, porque não haverá necessidade de se deslocar gente lá de cima para ir fazer monitorias, porque os gastos, aquelas deslocações, pesam de maneira sobre o orçamento geral do Estado e, logicamente, isso vai se refletir naquilo que seria os serviços a prestar localmente. Por exemplo, ele diz que também as autarquias locais teriam efeito na maior transparência e responsabilidade dos contratos, por exemplo, porque nos concursos públicos, por exemplo, já haverá maior responsabilização, porque ali há mesmo autonomia. A autonomia, como foi dito pela doutora, não se confunde com soberania. A autonomia é a liberdade de alguém conformar a sua vontade com vários tipos legais, a sua vontade de acordo com os vários tipos legais. Quer dizer, temos a lei do marco que vai dizer todas. Aqui, pelo menos, a Constituição só fala das atribuições, porque quando estamos a falar das atribuições, elas pertencem à pessoa coletiva, não é? E depois tem que vir as competências, que as competências já dizem respeito aos órgãos e aos agentes. Então, se houver o contratos, por exemplo, de empreitado ou de qualquer outro tipo de serviço, haverá maior responsabilização. Porque o que acontece hoje já não. Porque há contratos que se fazem com bastante nuvem cinzenta por cima, porque eu, pelo menos, há tempo estava ali a passear por alguma das províncias e estava ali a conversar com um dos inspectores dos fiscais. E porque eu escrevi sobre a responsabilidade civil das empresas de construção civil, esse foi o meu tema de curso. E ele, por exemplo, dizia-me que, olha, aqui na nossa província, por exemplo, quando há contratos públicos, e por vezes os administradores ligam-se, olha, assim, a minha empresa vai concorrer na tua e a tua vem concorrer aqui, por exemplo. Esse é um dos problemas que nós temos, mas nas autarquias, eventualmente, isso, porque ali a responsabilidade será local, porque ela vai responder no órgão representativo da comunidade, que é a Assembleia. Como já dizia, reduz os gastos necessários com monitorias, e por vezes até monitorias feitas com muitas mobilidades, não é? Evita-se a degradação dos serviços públicos por falta de continuidade de financiamentos, porque muitas vezes começa um projeto, mas depois dá-se uma prioridade e outra. Aqui o projeto já com atividade, já começou, não tem continuidade. Se vai perguntar ao gestor local, ele diz, epá, isto eu não sei nada, isso como governo, assim, isto, pelo menos com as autarquias, acaba, porque há projetos que ficaram, conhecemos vários projetos que ficaram por aí e ninguém muda nada das explicações. Então dá maior ênfase na qualidade dos serviços. Aqui são as atribuições das autarquias, já à luz da doutrina, não é? Eu não vou, são as mesmas. Quer dizer, que aqui as nossas atribuições, previstas aqui no artigo 209, são precisamente aquelas previstas pelo direito comparado.
que é na área de património, na área de equipamento rural, tempos livres, tudo aquilo que acabou já foi dito pelos colegas, então, e que eu não vou me demorar para não amassar as pessoas. Então, como pode ver, aquilo eram as condições à luz da doutrina, e aqui é o que está o artigo 209, acaba por ser aquilo que são os serviços essenciais. Então, aqui estamos quase a concluir, também olhando para a reflexão do Dr. Miguel Correia, o Miguel de Oliveira dos Santos, quando ele diz que se é certo que o governo de Angola se empenha decisivamente na alteração do quadro econômico do país, não é menos verdade que são os órgãos locais, já que estamos a falar das autarquias, que estão em melhores condições de mudar o quadro socioeconómico. É verdade, reconheço que há esse esforço do governo, mas não é menos verdade que só as autarquias podem garantir que haja eficiência nos serviços prestados por nós. Aqui o professor Dr. Rui Ferreira, Rui Teixeira, o professor da Faculdade de Luanda, ele diz que em qualquer país a preferência dos nacionais varia de comunidade para comunidade. Então, se varia de comunidade para comunidade, só as autarquias locais é que estão em condições de ver quais são as escolhas públicas e adequar as preferências dos projetos às necessidades dos cidadãos. E aqui, por exemplo, o professor Carlos Fajoli diz que o Estado é a comunidade das comunidades. Então, como comunidade das comunidades, o Estado não vai muito aos detalhes. Então, é preciso que haja autarquias que vão ver as especificidades de cada uma. E foi dito aqui, por exemplo, o doutor Sérgio, quando dizia, olhamos para, muitas vezes, para os programas, os valores são os mesmos atribuídos para projetos, mas quando, por vezes, a realidade teria ditado outra coisa. Também nas autarquias, o controle administrativo, a transparência e o combate à corrupção, estaria mais próximo, não é? Porque aqui já não teríamos ninguém, por exemplo, o autarca não tem como fugir, dizer, não, olha, aqui, epa, porque se houve transparência na adjudicação de uma determinada obra, epa, pelo menos as pessoas, a comunidade está atenta a isso. Mas o que se passa aqui hoje, não, as pessoas até podem, ainda têm ideia de que essa empresa que ganhou o concurso faliu na província X está aqui. Mas como há uma mão muito forte lá de cima, epa, isto dá no que dá. Eu, pelo menos, quando escrevi sobre essa questão, ouvi muitos gestores provinciais, eles diziam, pá, eles como diziam assim, olha, o que se passa aqui é, pá, esta qualidade dos serviços não depende de nós, pá, aqui é algo muito mais pesado. E até a questão que depois um deles diz assim, está bem, mas por exemplo, está-se a falar das obras, as escolas estão construídas em pouco tempo já têm fissuras. Quer o direito civil, quer o próprio direito, a lei da contratação pública, diz que uma empresa, uma obra, não é, depois de terminado, teria um período de 5 anos. Se ao longo desse período ele apresentar fissuras, quer dizer, aqui estamos esperando aquilo que se chama cumprimento defeituoso do contrato. Bom? Mas quer dizer, pá, aquilo que se passa aqui é, pá, há coisas que a gente não pode falar, mas não podemos atribuir isso à qualidade do material, porque ele diz assim, porque o material que se utilizou para a construção dessas grandes cidades, essas casas antigas, é o mesmo que se está a utilizar hoje. Ele diz que esse mesmo material, quando é utilizado para construir as nossas casas, sai bem. Quando é utilizado para obras públicas, sai mal. Mas nós estamos limitados em exigir qualidade, porque depois surgem ali outras coisas. Então, as autarquias viriam corrigir isso. A municipalização em Angola, para além de outras vantagens, pode servir para conciliar o poder de facto com o poder conhecido por lei. Bem, aqui estamos a falar do princípio da democracia. A democracia, quando surge, ela tinha muitos desafios, 6 desafios numerados pelo filósofo Norberto Bobbio. E um dos desafios da democracia era tornar o cidadão mesmo soberano, fazer com que a vontade do cidadão se unisse. Mas na prática, hoje, muitos anos depois, vê-se que o cidadão não é soberano. Porque quando há necessidade de ouvir o cidadão, o que acontece com frequência é ouvir pessoas coletivas. Vai-se ouvir lá uma organização ali, um partido ali, depois diz que ouvimos os cidadãos. E, em alguns casos, até é uma fachada. É que aqui os amigos estão lembrados quando, por exemplo, naquela altura do projeto da lei constitucional aqui. Ficamos aqui na faculdade,
As perdas gastadoras, à espera que a delegação viesse de Luanda. Mas eles chegaram aqui, eles chegaram 14 horas e 15 horas que saíram porque tinham uma atividade identificada na Bíblia. Mas fez a explicação. Quer dizer, então, há, quer dizer, porque na prática eu disse que estava superando, o cidadão foi ouvido. Então, é só as autarquias que vão permitir que haja esta aproximação entre aquilo que é o poder, de fato, atribuído, aquilo que, esse vazio que existe, além disso, na coisa da prática de fora. Também aqui o doutor João Melo Xandrinho, que é muito empenhado nessas questões, é um grande estudioso do direito constitucional autárquico da CPLP, ele diz que as autarquias permitem o desenvolvimento harmonioso e coordenado de todo o nacional. As autarquias garantem a eficiência nas diversas intervenções públicas, das intervenções públicas, que estamos a falar aqui do plano nacional, do plano provincial e do plano autárquico. Significa o que estamos a dizer. Foi dito aqui, por exemplo, a questão só falar das atribuições. As competências serão, as competências, por exemplo, vão ser, provavelmente, e o Sr. Feijão pelo menos também vai desta opinião, que o que vai acontecer provavelmente é que haja uma lei como a Lei 6/10, que é a lei da delimitação de competências. Por exemplo, na lei de delimitação de competência, quer o município, quer a província, todos têm competência na área da educação. Mas, por exemplo, o que vai dizer? Por exemplo, o município só tem competência na área do ensino primário. Então, há esta limitação. Aqui estou quase a terminar e aqui estamos a correr de uma frase de reflexão do Dr. Gomes Cantino. Ele diz que a Constituição só é juridicamente eficaz se for organizada. Temos uma Constituição que impõe o princípio da descentralização. O princípio da descentralização é consequência do princípio democrático. O princípio democrático é que vai se desdobrar no princípio da desconcentração, que já foi dito aqui, são coisas diferentes, uma coisa de desconcentração, outra coisa de descentralização. Não, a descentralização é um princípio que permite a descompressão do Estado, não é? Permite a descompressão do Estado, criando outras pessoas coletivas de interesse público para perseguir interesses específicos das comunidades. Então, a não realização das autarquias foi em causa do princípio democrático que está aqui, que é o artigo 2º da Constituição, que aparece logo depois do princípio basilar da nossa Constituição, que é o princípio da dignidade humana. Nós temos primeiro o princípio da dignidade da pessoa humana, e depois o princípio democrático. E o princípio da descentralização é decorrente do princípio democrático. Então, a não realização de autarquias até aqui deve ser interpretada como uma omissão de ação. Deve ser interpretada como uma omissão. Então, o Gomes, quando ele diz que a Constituição só é juridicamente eficaz se for realizada. E Barcelona Gouveia diz que a Constituição impõe ação. A Constituição, ela impõe o que se deve fazer. Então, aqui, quer dizer que para dizer que são legítimas, quando as pessoas exigem que haja autarquias. O professor Melo Alexandrino, ele diz que a tarefa da realização da Constituição cabe não só aos órgãos do Estado e às instituições públicas, mas também aos cidadãos, tanto na sua qualidade de sujeito de direitos e deveres fundamentais, como na sua qualidade de intérprete da Constituição. Isso para significar dizer que o que estamos aqui a fazer é nosso direito. Porque cá é verdade que nós sentimos isso que trabalhamos com a sociedade civil. Há determinadas abordagens que parece que criam alergia a alguns ouvidos. Se estamos a falar daquilo que é constitucional, está previsto aqui, e a Constituição ser eficaz se for realizada, aqui o especialista diz que a essa interpretação da Constituição não cabe só algumas pessoas e alguns órgãos. E nós, enquanto cidadãos titulares de direitos e deveres, cabe-nos a tarefa de fazer essa interpretação, essas reflexões, e não estamos a fazer nenhum mal aqui. Porque somos muitas vezes mal percebidos quando isso acontece. Agora, eu também gostaria só assim, já aqui, praticamente eu já terminei com a minha apresentação, mas olhando para aquela questão que se colocava aqui do Moçambique, sobretudo porque o Francisco levantou ali uma questão. Os especialistas aqui estão a falar de
de Praça da Gouveia, estou a falar de Alas Correia, que foi citado aqui pela nossa preleitora, que eu tenho muita admiração pela capacidade dele de escrever, um homem que escreve bastante sobre essa matéria. Não se, quando estamos a falar das autarquias em Angola, obrigatoriamente temos que pensar na experiência moçambicana. Isto é obrigatório. Não no sentido de termos de assim, mas percebermos porque o que é que se passa em Moçambique. Sabemos que em Moçambique foi aprovada a lei das autarquias, foi aprovada em 94. Esta lei previa a transformação dos 128 distritos em autarquias, em 94. 97, 96, já acredito, começa a refletir, e aqui querem me falar para mim. Os consultarem esses livros vão encontrar este direito constitucional autárquico, não é nenhum problema. Eu só estou aqui apenas a dizer aquilo que eu busquei desses académicos. A Frelimo viu que, bem, essa transformação automática dos 128 distritos em autarquias, ali, porque eles tinham só consagrado um princípio que é do gradualismo funcional, quer dizer que elas deviam ser realizadas todas ao mesmo tempo, agora 12, a passagem de responsabilidade seria gradual, mas elas deviam se estender ao mesmo tempo. Mas como o partido Frelimo não estava fortemente representado, sobretudo no meio rural, porque enquanto que nós aqui em Angola, em função dos dados do censo, 63% da população angolana está no meio urbano, apenas 30 e poucos estão no meio rural. Em Moçambique é o contrário. Então, adivinhem-me, há muita gente fora e a família não estava representada de vivas. Então, em 2007, eles introduziram o princípio do gradualismo geográfico. Então, o que eles fizeram as primeiras eleições em 1998, realizaram autarquias só em 13 vilas, em 13 distritos e 10 vilas. Só. Isto receando a perda de poder em determinadas áreas. Em 2005, por exemplo, a Constituição foi revista no Moçambique em 2005, e ela prevê, por exemplo, a transformação de autarquias, as autarquias vão seguir sobre os distritos, populações e vilas, para fazer um total de 544 autarquias em Moçambique. Mas até hoje, o Moçambique só tem 43 autarquias, que andam por ali 10%. Isto porquê? Porque acha-se que ser partido para as autarquias e, epa, tendo em conta o princípio do gradualismo funcional, alguém perderia o poder. Então, há aquilo que a doutora aqui disse, a tal bifurcação do Estado. Então, há autarquias nas sedes, lá fora, nas comunidades, o governo é quem indica os seus titulares. Mas o que acontece é que, para reduzir a pressão internacional e da sociedade civil em Moçambique, pelo menos o que o governo moçambicano está a fazer é criar condições lá mesmo onde o povo não tem direito de escolher os seus autarcas, os dirigentes são indicados, mas está a criar condições para, pelo menos, esvaziar aquela pressão que dizia para os outros têm condições porque têm autarcas. Então, há esta realidade moçambicana aqui. Os especialistas em direito constitucional autárquico dizem que não se pode, quando está-se a estudar o direito constitucional autárquico angolano, é preciso conhecer a realidade moçambicana. Há um outro aspecto que também eu gostaria de deixar aqui, com isso, quando está-se a falar de condições cérebro, porque o direito vive muito do direito comparado. E há aspectos que nós precisamos falar também com algum realismo. É que o direito comparado diz que o que nós temos em Angola não são municípios, são grandes províncias. O município angolano é 3 vezes maior que o município português. É 15 vezes maior que o município francês. É 25 vezes maior que o município espanhol. Só para ter uma ideia, Portugal, que todo mundo sabe que Portugal é bastante pequeno, não é? Mas ela tem 508 autarquias. Então, quer dizer que provavelmente um dos desafios que terá que se fazer aqui é preciso uma organização administrativa, porque nesses modos provavelmente poderemos ter essa expectativa de que elas vão resolver e acabarem por não resolver. Porque temos que ver, vou buscar a experiência aqui na África, quando se estuda direito
das autarquias locais está noutra realidade positiva que é referência em toda a África, que é o caso do Cabo Verde. Cabo Verde tem 1 milhão de habitantes, tem dados como 1 milhão, tem 500 mil de habitantes e tem 22 autarquias. Quer dizer, o município do Lubango tem mais habitantes que Cabo Verde. Hã? 500 mil de habitantes e 22 autarquias. Então, acho que aqui que não precisamos fazer uma olhar isso de forma holística para podermos lançar, criar ideias e não sei o quê, porque senão depois chegarmos lá e teremos autarquias e não correr. Então, muito obrigado. Aquilo que me era a reflexão que eu tentei colocar aqui à luz da Constituição do Direito Comparado. Aqui, praticamente, a minha opinião não foi preferir buscar opiniões dos acadêmicos na matéria. Muito obrigado por isso. Bem, dizia um homem que eu muito admiro a nível do mundo, que é o Luther King, dizia assim: para ter inimigos, não basta declarar guerra, é só manifestar o que pensas. Isto é muito profundo, meus amigos. Às vezes nós somos mal interpretados quando queremos abordar determinadas questões com profundidade. Mas essas questões visam tão somente resolver, ou seja, dar inputs para a resolução daquilo que nos preocupa. Eu digo-vos honestamente, estou muito preocupado, mas muito, e estou surpreendido com este dado orçamental que aqui está, meus amigos. Isto é muito profundo. O governo central tem 4 trilhões. Só o governo central. 4 trilhões. Qualquer coisa. O que corresponde a 76%. Como se não bastasse, Luanda tem 5%, o equivalente a 280 milhões ou bilhões. Quer dizer, se o governo central já está em Luanda, e Luanda tem outra vez um orçamento a par, quer dizer, só Luanda consome, digo-vos em conta verdade, cerca de 90% do orçamento nacional. Isto é muito profundo, caros amigos. Isto é muito e muito profundo. Bem, mas não vamos abordar sobre isso. Por razões de tempo, vamos chamar vamos apresentar o segundo tema pelo nosso amigo Ângelo Capuarte. E depois, no fim, fazemos os questionamentos que forem necessários. Por favor, porque já não temos tempo suficiente para entrarmos em debates depois deste tema que foi apresentado e mais tarde. Então é melhor apresentarmos os dois temas em simultâneo, não é? Ou seja, os dois temas e depois fazermos os questionamentos em simultâneo correspondentes aos dois temas. Faz favor, Dr. Ângelo Capuarte. Ao presídio. Boa tarde outra vez aos participantes. Vai aqui apresentar o último tema o senhor Ângelo Capuarte. Ângelo Capuarte é professor e ativista de direitos humanos, presidente do Fórum Regional Universitário, formado em Ciências Políticas e Direito Constitucional, e é também sindicalista. Então, neste momento, eu vou passar a palavra ao Dr. Ângelo Capuarte. Muito boa tarde aos participantes. Geralmente, as últimas pessoas a comunicar ficam mais um pouco pressionadas pelo tempo e também
muitas vezes ficam mais penalizadas. Mas não faz mal, porque o tempo é a única coisa que não respeita as nossas vontades. Eu agradeço em primeiro lugar o convite da ACC, Associação Construindo Comunidades, que me formulou. De facto, não me formulou o convite de forma tardia, chegou-me a tempo. Mas o nosso país está tão agitado que nunca temos certeza se viveremos mais um dia. Então, demorei um pouco para tomar a decisão se estaria disponível ou não. O tema ali proposto não tem muito a ver diretamente com as autarquias, que eu debato, mas tem a ver com a qualidade das autarquias, que é a componente da representatividade, da participação e transparência. Participação diz, particularmente respeito à própria democraticidade do processo autárquico, e a transparência diz respeito à gestão de todos os processos das autarquias. A síntese que vou refletir aqui com vós não tem muito a ver com a realidade em Angola, porque do ponto de vista da própria legislação ordinária autárquica, em Angola temos um vazio. Nós não temos nenhuma lei ordinária em matéria de autarquias. Toda a base do debate que estamos a fazer são alguns estudos e também o articulado que consta da nossa Constituição de forma geral e abstrata. Então, não temos muito suporte legal, nenhum corpo regulatório que nos forneça os inputs de dizer que agora temos as autarquias. Não temos, nunca houve. Antes da independência, eu nem sequer me lembro se Portugal promovia algum tipo de eleições autárquicas, naquela altura acho que não, então agora nunca houve essa experiência. Depois da independência, nós entramos em vários modelos político-ideológicos que, de facto, não permitiam que se falasse nem das autarquias, nem outro tipo de poder local. Até em 1999, se estamos lembrados que a lei, o decreto-lei que criou, que acabou com as famosas delegações e criou, portanto, as direções, que era que regia as tentativas de desconcentração e descentralização administrativa. Estou a dizer que são as tentativas porque materialmente, de facto, nunca aconteceram de forma eficaz e também eficiente. Foram tentativas. As leis foram produzidas desde 1999, a partir do decreto 17/99 de outubro até hoje. Houve uma produção de várias legislações que nos aproximassem, então, do próprio conceito de descentralização e desconcentração administrativa, do ponto de vista da afetação imperativa das próprias políticas, aquilo que podemos dizer na perspectiva material, então nunca aconteceu nas vidas dos próprios cidadãos, conforme os preceitos abstratos. Eu não vou repetir aqui os conceitos que os preletores que me precederam bem o dissertaram perfeitamente bem. Seja como for, para uma questão de interesse apenas de consolidação, digo que as autarquias são pessoas coletivas públicas, de população e território correspondentes a certas circunscrições administrativas do território nacional. Significa, do ponto de vista da Constituição angolana, que o meu colega que me precedeu referiu, as autarquias, do ponto de vista constitucional angolano, corresponde a sempre, devia corresponder a 165 municípios, deve ser isto. Os municípios também estão a mudar constantemente em número, não sabemos se ontem um decreto alterou, ainda mantém 165. Partimos do pressuposto de que tenhamos 165 municípios. Se o legislador ordinário vier, então, a produzir uma legislação que pense numa autarquia inframunicipal, ou seja, abaixo do município, poderíamos imaginar as autarquias
das comunas, as comunas passariam a autarquias, isso também não existe, não tem legislação que nos autorize a pensar nessa linha. Se o legislador ordinário, também numa perspectiva discricionária, vier a criar uma lei que permita uma autarquia supramunicipal, podemos imaginar que acima do município poderá existir um tipo de autarquia recém, se será uma província ou comum. E também se o mesmo legislador quiser, de facto, respeitar o primado conceptual de uma autarquia que é distinto do Estado, da administração, portanto, eu não sei se aqui a plenária debateu o suficiente, mas as autarquias, nós todos sabemos que não tem, não é a continuidade do Estado para o município, é um corpo distinto, que o Estado só tem de comum a satisfação do interesse público, mas não é uma subordinação direta ao Estado, é um outro corpo. Portanto, a autarquia não se confunde com a descentralização do poder do Estado de administração macro, mas sim é uma emanação, portanto, da base para cima e não de cima para baixo. A autarquia não vem do Estado, significa o autarca dos Gambos é eleito pelo povo dos Gambos, não é nomeado pelo governador da Uila. Portanto, o governador da Uila não tem legitimidade legal de destituir o autarca, mas o povo que o elegeu. Talvez isso seja do interesse das pessoas que vieram das comunidades que estão nesta sala, e deve ser esta também a motivação que lhes trouxe aqui, que a autarquia, do ponto de vista etimológico, significa autogoverno, governo próprio, liberdade de pensar, sentir e agir, próprio de um povo. Mas por quê? Ali vem o tema que nos atribuíram. A democracia participativa e transparência. Vamos remontar rapidamente a história. A democracia é um legado que nós recebemos da antiga Grécia. A antiga Grécia tinha um tipo de democracia mais próxima da autarquia, que era a própria democracia direta. A Grécia, na Atena, mais propriamente a Atena, tinha um modelo de democracia em que as pessoas sentavam-se numa sala desse tipo, nos areópagos ou no campo, onde em aclamações poderiam então votar a favor daquilo que querem e também a desfavor daquilo que repugna. Significa, na Grécia Antiga, o povo não podia esperar um favor que é feito por um governante para verem seus problemas resolvidos. Eles reuniam, como se fosse campo de futebol, e em aclamações escolhiam o que querem e repudiavam aquilo que desgostam. Então era este tipo de modelo da democracia direta. Esse tipo de democracia era insuficiente e imperfeito, porque o conceito de cidadão na antiga Grécia, para Atena, não se aplicava nem às mulheres, nem às crianças, nem aos escravos. Então, o cidadão que ia para o areópago e votar era o homem masculino, cuja masculinidade tenha sido bem provada por passar na esfera militar. Portanto, não é cidadão aquele que ainda não cumpriu a vida militar, então esse não vota, não vai para o areópago. Olhando para a evolução do termo democracia, viu-se que esse tipo de democracia é difícil aplicar no nosso tempo. Primeiro porque numericamente o povo cresceu, já não temos um espaço que possa obrigar, por exemplo, 24 milhões de angolanos para votar. Em aclamações fica uma desordem, uma anarquia terrível. Mas depois da Grécia Antiga, o mundo deparou-se com fortíssimos problemas das próprias ditaduras dos monarcas. Os déspotas esclarecidos governaram o mundo, todos eles reis, imperadores, etc. Então não houve mais espaço de democracia. Quando os imperadores foram todos derrotados pelo próprio poder embrionariamente horizontal, mesmo que não se chamasse naquela altura democracia representativa, o século XX foi o século mais apaixonado pela democracia, a democracia representativa. Devido ao crescimento numérico de necessidades, em termos de vida, qualidade e quantidade, o crescimento das populações de todo o mundo, o próprio crescimento também da consciência de participação na polis,
portanto na cidade, assim como na República, nas coisas de todos, então surgiu a ideia de que o povo vai votar na mesma, mas não o fará de forma direta como faziam os gregos, os atenienses. Então surge o conceito de delegar. Ali nasce a democracia representativa. O termo representativo que nós usamos em português significa fazer presente um corpo ausente. Portanto, o dono do poder, o soberano primário, é o povo. E ele, esse povo, indica alguém que acha que tem juízo, é honesto, é fiel, é, consegue gerir a coisa alheia. Então ele indica, você vai lá, resolva os problemas e periodicamente regresse para prestar-me conta. Então entra no vocabulário da ciência política o termo deputado. Deputado, eu participo do passado do verbo deputar. Deputar significa delegar, mandatar. Significa, o povo mandou o deputado dizer, vai lá. Não disse que vai viver bem lá, fica chefe, é, substitua os meus direitos, não fala mais direito. Quando eu tenho fome, como a você. Não, não é isso. É fazer o meu trabalho lá. A democracia representativa teve, então, essa virtude de representar um povo que já não pode criar um areópago para debater diretamente os seus assuntos. Mas, com o tempo, surgiu aquilo que se chama degenerescência, ou seja, a deterioração do mandato. Depois de o deputado for lá, já não fala em nome desse que o delegou. Fala de si próprio, se torna elite, já não regressa, etc, etc. Surge uma espécie de infidelidade em gerir o mandato. Então, quando estava vinculado no mandato, agora passa a ser vinculado na função, a função dela. Então é ele, já não é mais um corpo coletivo que ela representa, mas a sua individualidade, de forma discricionária. Então essa crise da democracia representativa no mundo, que apesar de ser ainda um padrão da maior parte dos estados do mundo, esse tipo de democracia, mesmo assim se ele reconhece essa insuficiência de representatividade. Então começa a surgir vários movimentos, movimentos sociais, também a sobreposição dos estados grandes, mas apetrechados, e pressionar os estados mais exíguos, mais pequenos, menos apetrechados. Existem os movimentos reivindicativos, quer sindicais, as próprias associações, as próprias ONGs, etc, etc. Existe uma pressão muito grande do cidadão sobre a forma como deve viver a sua própria política. Então começa a se encontrar um termo médio. Não vamos voltar a encontrar a democracia direta do tipo da Atenas, democracia ateniense. Não vamos acabar com a democracia representativa, mas temos que encontrar uma democracia que consiga acomodar os interesses do dono do poder, que é o povo, ao mesmo tempo aceitar a convivência com o representante. E neste caso, o deputado já não vai ser o todo poderoso em relação ao povo silencioso. É um mero exemplo, a título exemplificativo, em Angola, o povo exerce mais a sua função de 5 em 5 anos, não? Nas eleições. Depois cai em silêncio, quase que entra em férias. Depois é chamado novamente, naqueles 30 dias da campanha eleitoral, vota. Depois disso, se tocar nesse assunto de cobrar a responsabilidade dos eleitos, vai na cadeia, então morre. Em Angola temos vivido essa situação. Isto faz com que se evidencie nesse tipo de relação de poder a própria crise de representatividade, porque o representante se tornou uma espécie de ingrato, não é verdade? Egoísta. Então o povo só é chamado instrumentalmente, é um povo eleitoralista, como nós temos dito. Esta perspectiva, de facto, tem evidenciado numa linha mais de participação direta, então, a criação ou o debate, o reacender do debate sobre o terceiro modelo de democracia, que é a democracia participativa. É suposto que a democracia participativa fosse uma espécie de democracia progressista.
A democracia progressista é aquela que não olha para as classes sociais, para as raças, para as etnias, para o gênero. Então, é mais englobante. Portanto, seria a própria democracia universal. Então, para satisfazer os interesses das minorias étnicas, para satisfazer os interesses dos diminuídos físicos, os interesses das mulheres, do ambiente, do saneamento básico, a partir do local onde o cidadão vive, de forma horizontal, direta, então surge esse modelo onde o cidadão devia fazer parte das grandes tomadas de decisões. Não mais ouvir do chefe, não mais orientações superiores. Nas autarquias não existe orientação superior. Então, neste caso, a orientação superior deveria ficar para o Estado da administração central. Portanto, um pouco territorialmente, Angola está dividida em municípios. Se o epicentro da autarquia em Angola, numa perspectiva geográfica, é um município, então significa que o palácio do presidente da República está geograficamente localizado no município. Está no município. Então, a autarquia tem uma palavrinha a dizer sobre onde fica até o Tribunal Constitucional, o edifício do Tribunal Constitucional. Porque Angola se divide toda em municípios. Significa que se a autarquia tiver um poder muito grande, primeiro, sou otimista de pensar que o povo ganha muito, mas também haverão muitos prejuízos das ordens superiores. Acho que essa deverá ser também uma das raízes dos méritos. Do recém temos vindo a insistir que as autarquias, numa perspectiva democrática tutelar como a nossa, as autarquias solicitam esse tipo de recentes. E nesse tipo de matriz de democracia participativa, as autarquias, porque não têm uma emanação vertical, mas horizontal, ou seja, parte da base, processa-se na base e tem por meta atingir a base, significa o governador, o ministro, o presidente da República, não tem uma interferência direta nas autarquias, porque a autarquia não é um órgão estadual. É um órgão infraestadual, mas depende diretamente da comunidade territorial onde está, onde nasceu, onde emergiu e onde se processa. E a ligação direta da autarquia com o Estado é uma ligação inspetiva, para inspecionar, fiscalizadora e legal. Eventualmente, o poder central, neste caso, pode criar uma lei tendenciosa, na verdade, para perturbar o normal funcionamento de uma autarquia, provavelmente. Se é o primórdio for é do mal. E se for do bem, então é um acompanhamento, é uma monitoria, uma fiscalização, uma extensão, mas sem interferências que prejudiquem, então, os poderes estatuídos a nível local. Numa perspectiva ainda da própria participação, significa que as autarquias vão ser uma democracia participativa a partir do momento em que o candidato no município à autarquia, ou seja, aquele que virá a ser autarca, deverá conceber um programa de campanha, fazer a sua campanha eleitoral no município onde ele quer, portanto, se é na Umpata, é só na Umpata. Nunca saberemos a campanha eleitoral da Umpata quando estivermos na Matala, porque a Matala é outra coisa, porque as autarquias são pequenos países dentro do país, e será eleito fundamentalmente pelos cidadãos residentes da Umpata, que verão seus interesses, suas necessidades resolvidas pelo autarca daquela circunscrição. Se o legislador ordinário vier a criar as condições que permitam que o povo faça referendo e outros mecanismos de destituir o autarca no decorrer do mandato, isso será naquele município. Seja como for, haverá uma coabitação. No município haverá, neste caso, haverá o poder autárquico, mas também haverá a representação do Estado de administração, portanto, central, nesses interesses. Como é que serão as atribuições? Não existe legislação que me permita analisar os termos de referência de cada um desses. Deve estar a ser pensado. Hoje em dia, os receios que existem é, de facto, se as autarquias não serão da oposição. Então é provável que isso venha mais a demorar.
Nós, na voz de Sua Excelência o Presidente da República, em 2007, dizia o engenheiro José Eduardo dos Santos que teríamos as eleições legislativas em 2008, teríamos as eleições presidenciais em 2009 e em 2010 teríamos as eleições autárquicas. Naquele tempo, agora estamos em 2015, nunca mais se falou disso. Como o Presidente da República não falou numa sala como esta, falou em uma das visitas na Europa, então ouvimos a partir de um outro território, não nos interessa, acho que foi um pouco de senso de humor. Ainda em 2012, quando estávamos a debater as questões inerentes às eleições legislativas, estávamos conscientes de que entre 2013 a 2015 realizaríamos as eleições autárquicas. O ano passado, se a consciência não me perdoar, a Fundação Open Society encomendou um estudo sobre as condições possíveis das eleições autárquicas em Angola e, na sequência da apresentação desse estudo, realizou-se uma conferência internacional sobre as autarquias em que um dos preletores, de facto, foi o Dr. Bonito de Souza. O Dr. Bonito de Souza disse que isso está fora das hipóteses antes de 2017. Então, isso não tem mais data, por enquanto. E, a título de exemplo, um dos deputados muito importantes, não faz por uma questão de ética, não me interessa falar, mas tem poder de decisão, estávamos num jantar com o embaixador da União Europeia em Luanda e disse-me assim: vocês da sociedade civil estão muito agitados com as eleições autárquicas. Quais são as vossas intenções então? Então, se agora as autarquias já perguntaram as intenções, isso significa que não vai ser para agora. Isto significa, mais uma vez, que nós precisamos reinventar a melhor natureza de fazer a cidadania. Por uma razão muito simples. Em Angola, o Dr. Peso foi claro em dizer que nós em Angola temos um excesso de centralismo. Nós centralizamos tudo. Nós teremos surpreendido, que me releve, que me perdoe o humor, nós estaremos surpreendidos um dia que ouvirmos que os governadores estão proibidos de ter seus filhos. Isso é uma ordem superior. Portanto, em Angola, como tudo está centralizado, as autarquias neste momento estão a depender unicamente da decisão do Presidente da República. Sozinho, de forma discricionária. Quando ele quiser que seja em 2016, o próximo ano vai acontecer. Se ele dizer que vai ser em 2030, como se diz nas igrejas, que seja amarrado, mas vai ser assim. Mas por uma razão muito simples. O governo está a tomar cautela, está a tomar providências, e eu vou ser muito mais. Claro, porque eu fui apresentado pela minha mulher, porque eu sou ativista de direitos humanos, acho que tenho, parece, um pouco mais de liberdade em falar disso do que muitas pessoas, porque a liberdade é mesmo liberdade. O nosso país tem altos índices de corrupção. Isso me remete já a falar na última parte do meu tempo. A corrupção, durante muito tempo, era um defeito da inexperiência governativa e agora se tornou um método de governação. Temos fortes problemas de falta de transparência. Agora ouvimos na televisão, entramos nas internets, encontramos que Sua Excelência, o Presidente da República, foi receber em dívida, portanto, 25 bilhões de dólares à China, mas não houve debate público. Não houve uma discussão pública, não sabemos o que é que se está a fazer com o dinheiro, porque os dólares continuam a disparar na rua, então não sabemos, porque não existe a discussão pública das coisas. Por exemplo, existe um aeroporto internacional de Luanda que mais absorve o dinheiro, mas é um silêncio tumular. Um dirigente do governo, uma vez dessa vez, diz assim: não queres visitar o aeroporto? Ele disse: mas ele não está aberto ao público? Diz: não, vamos lá, eu vou te mostrar. Eu deixava, mas por quê? E para falar um dia na voz da América, porque eu só gosto de criticar. Ah, se não dá, não vai me mostrar um bem meu, só para não criticar mais. Então, porque não existe também debate público sobre isto.
aqui na província da Huila. Acho que a província da Huila é a terceira, a seguir a Luanda, que mais beneficia dos orçamentos gerais do Estado. Em 2015, acho que deve ser o quarto cubano, mas a Huila, Benguela e Cabinda, um pouco, mas lá um pouco na cauda, o Amo, são filhos queridos, né? Tem um pouco mais de orçamento do que, por exemplo, a Lunda Norte e Sul. Mas a Lunda Norte, Lunda Sul, Muxico, Malange, Uige, é Kwanza Norte e Sul, Bié, juntos, o orçamento deles juntos, corresponde mais ou menos a 0,0% do orçamento da Presidência da República sobre a casa. Então, está aí. Mas isso já não é possível nas autarquias. É, estamos a falar também aqui a governação transparente. A própria lei de contratação pública, nós temos a lei de contratação pública. Em 2010, se a consciência não me falha, aprovou-se a lei de probidade pública também. Nós temos a lei de transgressões econômicas. Temos a lei de pagamento em Angola. Temos a lei das atividades petrolíferas. E há um município que é fundamental na produção do petróleo, que é Sonho. É uma autarquia lá. Só não sabemos se o petróleo virá dinheiro, vai ser do Estado Central. E as rabanetas vão ser do autarca, isso não sabemos, nessa altura. Das abóboras, na verdade, que será a produção local, isso fica com o autarca. E o petróleo e os diamantes provavelmente vão ficar com o outro. Não sabemos, isso nós vamos ver como é que a lei virá, o que é que a lei virá. É, essas leis, esses instrumentos reguladores aplicados na prática, agora seria um país transparente. Nós, em termos de corpo legislativo, temos leis perfeitas, perfeitíssimas, todas, bonitas. A maior parte daquelas leis nós importamos de Portugal, outras do Brasil, outras da Espanha, seja como for, se conhecesse o substrato em material, aplicação no terreno, seriam leis maravilhosas. Mas na prática, aquelas leis não andam, não têm pernas para andar. Por exemplo, a lei de propriedade pública, se aplicasse, nós em Angola, isso seria um paraíso. Porque a lei de propriedade pública não permite que, por exemplo, um governador numa província, as empresas dela executem as obras públicas. Mas você agora isso é corrente. Se mandaram para o Namibe o Capoacha como governador, mesmo que as estradas estão boas, são novas, só para a minha empresa fazer novas estradas, vou cavar aquilo. Para depois a minha empresa também fazer qualquer coisa. Isso é visível nos passeios, nas pinturas reiteradas, para remover os macios, para a minha empresa ter um espaço. A lei de propriedade pública proíbe, pune isso, mas como não tem a funcionalidade, então está lá. Contratações públicas. É, agora temos muitos exemplos. Em 2012, durante a campanha eleitoral, antes da campanha eleitoral, nós tínhamos construído uma plataforma da sociedade civil para questionar a lisura do processo eleitoral. Estamos a falar das eleições autárquicas, no futuro, etc, etc. Temos que fazer uma ligação com aquilo que tem sido as experiências das eleições. Porque nós, nós não temos, de facto, uma separação clara de comportamentos, atitudes, práticas entre o topo e a base. Provavelmente o que vai acontecer na autarquia é aquilo que está a acontecer no poder central. Nós, eventualmente, na parte do poder central, podemos descentralizar também vícios e virtudes. Durante o debate eleitoral, nós estávamos a dizer, mas qual é a empresa, então, que ganhou concurso para fornecer todo o material eleitoral? Apareceu uma empresa da Espanha que naquele tempo nem aceitava me receber, etc, etc. Vendeu a quantia de votos com um dinheiro exorbitante, acima de 100 milhões de dólares, acima de 120 milhões de dólares, etc, etc. O concurso público para aquela empresa que tirou muito dinheiro em Angola, os angolanos não viram. Foram eleger, mas não viram como é que chegou aqui em Angola. Nós ouvimos, porque pressionamos, mas o país não ouviu. As contratações públicas são muito importantes na transparência das autarquias. Porque, como o país todo é o conjunto de municípios que serão autarquias, significa que os fazendeiros estarão localizados em alguns municípios, em algumas autarquias, os fazendeiros, porque o pata vai ser uma autarquia diferente. O autarca vai ter que ver quais são os benefícios que tira daquelas fazendas. Xisola. Xisola sim, né? Não, o pata da fazenda é Xisola quem, hein?
A Dilma é contribuir para o desenvolvimento da Umbanda, como está lá, geograficamente implantado. Aquilo é o produto interno da Umbanda na autarquia. Provavelmente os autarcas, ao analisar se traz prejuízo, vão rever, vão sentar com o empresário local, para ver se continua ou não é confiscar. Não sei se a legislação é para eles. Falamos do petróleo, falamos os diamantes nas lundas, que são um poder muito grande do país. O nosso país vive do setor extrativo, por isso é que estamos a viver esta febre muito grande com a descida do preço do barril do petróleo, porque vivemos ainda do setor primário, nós não conseguimos viver do setor terciário. Quando as autarquias funcionarem efetivamente como em Portugal, em França, ou na Alemanha ou Itália, significa que vai se rever todos os mecanismos de contratações, todos os mecanismos de exploração das terras, exploração que é agrícola, as pescas, etc., porque estamos inseridos em alguns municípios. Isto não só representa uma expectativa ou uma esperança, como também representa muitas vezes uma ameaça para quem vê suas empresas, seus interesses localizados num município concreto ameaçados. Numa autarquia, nós veremos que já não teremos os coisas só a depender de leiados, para ser alimentados. Porque a solidariedade deu o coiçan que vive, por exemplo, no município do Quangá, no Quandubango, ou no Calai, ou no município do Cuito Guanabara, como ele também vai ser eleitor, também do programa de campanha do autarca constará os direitos daquelas minorias. Assim como aqui, pertinho, nos gamos, as comunidades agropastoris, que vêm em suas terras expropriadas, sem algum tipo de retorno, numa autarquia limpa, horizontal, minimamente perfeita, todos esses direitos poderão ser salvaguardados. Deve ser aí onde reside o maior interesse, a maior importância das autarquias, mas também deve ser aí onde habita os grandes receios por parte de quem deve, de facto, deliberar sobre as autarquias. E o meu tema fala de uma governação horizontal. Há uma ideia muito, muito, muito vaga, teórica, basicamente teórica, que os que sonharam com uma autarquia perfeita basearam algumas autarquias numa política que se aplicou muito em 1992 pelo governo Clinton nos Estados Unidos da América, a reeleição da governação. Os senhores estão lembrados que ainda na altura da Guerra Fria, os líderes mundiais que eram famosos pelas políticas progressistas que apresentaram era Margaret Thatcher no Reino Unido e Ronald Reagan nos Estados Unidos da América. O Augusto Pinochet também no Chile tentou fazer alguma coisa. Mas quando Bill Clinton chegou ao poder, surgiu uma teoria transplantada da universidade que era a reeleição da governação. Dizia que uma governação que satisfaz os interesses do povo tem que ser uma governação empresarial. O governante deve atuar como empreendedor e o povo como clientes. O governante deve entender que se ele não trabalhar bem, a empresa deve ir à falência. Então vai ter que se preocupar com a qualidade do produto que oferece ao cliente, senão não compra mais. E esse tipo de governação empreendedor pressupõe a eficiência. A eficiência significa gastar pouco dinheiro e fazer muito. E nós é agora o contrário. A coisa, obras pequenas, se perguntarmos ao dono desse hotel, provavelmente vai dizer que esse hotel para construir custou-me 2 milhões de dólares, ou 3, mas isso está bonito. Se perguntarmos uma pontinha qualquer lá, para quem vai acordar lá, vão dizer que, olha, 30 milhões de dólares. Porque isso é que se chama ineficiência. Uma autarquia ineficiente é aquela que coloca ponte de pedra, ponte de madeira e a dizer que custou milhões. Isso leva à falência ao próprio país. E os nossos governantes não gostam de falar em dinheiro, gostam só de falar em milhões. É o vocabulário deles, milhões. Agora também entra trilhões, com essa inflação, trilhões. Depois de trilhões, há mais o quê? Porque só oseias e economia, há o quê? Quadrilhões ou alguma que é? Esse número não termina onde? E nós somos isto. Isto significa uma administração ineficaz.
Com esse tipo de cultura de gasto, não é possível produzir autarquia. Isso responde a uma coisa que o jurista Sr. Pérez disse, que existem municípios que não produzem. Na essência, todos os municípios produzem, só que cada município é diferente do outro. Exceto esses municípios recém-criados, se a consciência não me falha, 90% dos nossos municípios foram criados pelo governo português. Quase 90% também das nossas comunas. E o português, quando criou os municípios, que não se chamavam municípios, se chamavam concelhos, né? Eram concelhos, se baseou em recursos específicos. Se for a Portugal, por exemplo, perguntar aos portugueses que riquezas existem no município do Rivungo, no Quando Urbano, ou no município de Mavinga, vai ouvir coisas inéditas. Mas nós dissemos que Quando Urbano é terra do fim do mundo. Mas por quê? Porque nós não conseguimos explorar, nós consumimos, nós não produzimos. Nós temos uma fortíssima capacidade de consumo e também nós somos consumistas exacerbados, mas nós não produzimos. É assim que pediram-me para falar um pouco sobre os 40 anos da independência lá no Angola. Eu disse, não, este ano não vou falar mais, porque, por coincidência, a independência faz anos comigo. Eu olho para trás, eu e a independência, acho que não produzimos nada. Mas consumimos muito. Durante a administração colonial, todos os municípios eram ricos de forma específica. As autarquias têm um valor muito grande, que a competição, a competitividade intermunicipal, leva a descobrir as potencialidades de cada município. O Marmore sai daqui da Unila, mas não é daqui do Lubango. Deve ser um dos municípios. Mas como não tem petróleo, o petróleo ainda não foi descoberto, é secundário. A madeira, muitas portas desses hotéis, aplicados pelos chineses aqui. A madeira vem mesmo de cabinda, para não desalfandegar, compramos dentro de Angola. Nós não usamos. Nós só cartamos com barro do petróleo. E o petróleo, a exploração de mineiro, o caçar. Caçar o veado não depende de mim, depende da despenalização do próprio veado e das forças da natureza. Eu não posso me arrogar a riqueza baseada em caçar. O petróleo não podia ser a base fundamental da nossa riqueza, porque o país é virgem. Então não existe município pobre. Mas existem alguns municípios que, por também crescimento assimétrico, como o Urubito, poderá existir, o legislador ordinário poderá eventualmente criar umas zonas metropolitanas ou municípios, mega municípios, para absorver outros, não sabemos. Mas o Urubito, evidentemente, que tem mais um poder em relação ao município do Longo do Imbale, por exemplo, no Ampo. Mas o Longo do Imbale produz batata que alimenta o Urubito. Embora o Urubito tenha uma rede de transporte que permita que a batata seja escoada do Longo do Imbale para a Benguela, assim vice-versa. E isso também remete não só à questão de solidariedade entre os municípios, mas é a necessidade sempre de comprar ao outro que você não produz. Isso em si produz riqueza. E, finalmente, a transparência na governação autárquica depende da transparência de um Estado. Nosso Estado não é transparente, já o disse. E não tem necessidade de dizer, nosso Estado, por exemplo, a lei das atividades petrolíferas, o artigo 77 da lei das atividades petrolíferas, que é o sigilo da exploração do petróleo, diz que todas as empresas, todas as corporações transnacionais estão proibidas de divulgar o que pagam ao Estado angolano quando exploram o petróleo. Por sua vez, também o Estado angolano não revela o que ganha com a produção do petróleo. Mas o petróleo, se está no município, eventualmente o autarca será penalizado por esse artigo. E provavelmente, se for o Mavungo, vai ser uma pena perpétua lá em Cabo. Então, se olhar para esses exemplos simples, notarão que as autarquias são como um grande, um sismo, um terremoto, que ao ser implementada vão mexer toda a estrutura legislativa do país para se conformar com os padrões das autarquias. E a pergunta que eu deixo para terminar aos ilustres participantes é: o nosso país, do ponto de vista de comportamentos, do ponto de vista de atitude, do ponto de vista de práticas políticas, ideias e crenças,
está em condições de criar autarquias agora ou mais tarde, ou então vamos transformar os comitês de ações em uma supostas autarcas para fazermos aquelas autarquias de legitimação. O que é uma autarquia de legitimação? Eu vou partir do conceito de eleições de legitimação. Quando a ciência política fala de eleições de legitimação, são aquelas eleições para fazer ver que existe de facto democracia. São aquelas eleições que não são livres, são aquelas eleições que os ganhadores são anteriores ao pleito eleitoral, já ganham antes, não são concorrenciais porque os outros têm mais do que uns, portanto, outros não têm imprensa, os outros têm. São aquelas eleições onde um poderoso MPLA e um poderoso UNITA concorrem com um partido pequenininho que o comitê central dele é numa garagem. Num bairro distante, também existiram esses partidos, que o presidente, no gabinete dele, a fotografia lá feita pelos chineses e uma cadeira plástica. Eu já visitei a sede de um partido, onde a mesinha de quatro cadeiras, de quatro banquinhos plásticos. Você chega e diz: se conseguirmos eleger um deputado, vamos conseguir dinheiro e vocês já vão tomar um cafezinho. Nós também temos essa questão. Será que isso vai aparecer nas autarquias? E depois o favoritismo. Não se consegue transparência nos processos autárquicos quando serão novamente os filhos dos governadores das respectivas províncias, os sobrinhos, os compadres, dos ministros do poder central, os únicos ganhadores prévios. Eu estava em briga, faço a expressão, em briga positiva, com o IFAO, o Instituto de Formação das Administrações, sobre essa questão das autarquias. Eles disseram assim: estamos a formar autarcas. Eu disse: oh, já são conhecidos então? Então já estão a ser formados antes de existirem. Qual é o conteúdo? Provavelmente o autarca já está a ser formado em Luanda, depois vai cair de paraquedas nos campos. Então não temos muita esperança. Porque o autarca vai surgir na comunidade. Dissemos que o autarca parte da base, não de cima. Então lá, aquele que está sendo formado, quem é? Então, se for este modelo das autarquias, vamos tê-lo em breve. Porque será novamente. E outro receio, já para terminar, outro receio que temos é o papel dos partidos. Nós temos estados partidários. Não só em Angola. Atualmente o mundo está refém dos partidos, em toda parte. São os partidos que animam tudo. Os partidos têm uma intervenção muito grande no chumbo por cima das comunidades. Então, eu ouvi que os partidos políticos em Angola, eventualmente serão eles a apresentar as listas de candidatos para as autarquias. Então, se já viu que na Gíria você diz que estamos paiados, então. Estamos mal. Porque nem todos os angolanos se reúnem nos partidos. Então ali é outra degenerescência. A partida de autarquias não chegaram, cujos vícios já estão a ser delineados. Quando terminar a delineação dessas situações todas, veremos as leis a dizer que agora podemos realizar as eleições autárquicas. Nesse caso, não teremos nem autarquias participativas, nem a própria democracia participativa que aqui dissemos, nem a própria transparência tão arduamente desejada. As autarquias, então, se forem na linha em que o poder central pensa, não irá combater a pobreza dos mais fortes, pelo contrário, vai descentralizar os vícios que existem no poder central e provavelmente as comunidades agropastorais verão ainda a sua situação mais agravada. Por isso é que encorajamos esse tipo de debate para se expurgar, para se remover do patrimônio autárquico futuro todos os vícios iminentes que poderão então perigar cada vez mais os nossos valores democráticos tão arduamente conquistados. Muito obrigado. Primordialmente, eu gostaria de agradecer o evento magnífico e a dissertação dos temas, nesse caso do Dr. Robert Squad, e dizer que os dois últimos temas foram excelentes mesmo, foram excelentes. E a primeira questão vai dirigida ao Dr. Bernardo. É a seguinte,
quais são os prováveis mecanismos de correção que têm sido elaborados ou discutidos para corrigir os problemas da não eficácia dos serviços sociais básicos atualmente e que provavelmente podem vir a ser implementados no âmbito das autarquias locais. A segunda questão é, nesse caso vai ser dirigida ao Dr. Aquacha, é a seguinte: quais têm sido os pontos principais em discussão para que se possa implementar as autarquias de uma forma qualificada? A minha pergunta vai é a seguinte: mediante o quadro apresentado pelo diretor anterior sobre o AGE, vimos que o ato é detentora de 90% do Orçamento Geral do Estado. A questão é: qual é a igualdade ou a equidade que desejamos? A segunda questão. Segundo o artigo 104, número 4 da Constituição da República, nós vimos que a execução do Orçamento Geral do Estado obedece ao princípio da transparência e da boa governação e é fiscalizada pela Assembleia Nacional e pelo Tribunal de Contas em condições definidas por lei. A questão é a seguinte: será que não entrará em colisão com a fiscalização das autarquias no que hoje é diz respeito? A primeira questão vai para... Vou falar sobre o terceiro tema, que é as autarquias, a eficiência das autarquias locais em relação aos serviços sociais básicos. Eu queria saber se as autarquias locais em relação aos serviços sociais só deve haver eficiência e não a eficácia. E a outra questão vai para o quarto tema, que fala sobre as autarquias locais na perspectiva de uma governação transparente e participativa. Eu queria saber de que maneira é que o povo participa na governação dentro das autarquias locais e como é que ele deve saber que essa governação está sendo transparente. Eu tenho aqui comigo duas questões. A primeira, que são mesmo dirigidas para os dois preleitores que, por sua vez, apresentaram os dois últimos tempos. A primeira é: quais são os benefícios que estas autarquias trarão, particularmente no sistema de ensino e aprendizagem? A segunda é: até que ponto estas autarquias beneficiarão as comunidades em geral e se com as mesmas se gastará menos no que tange a própria economia do país? Muito obrigado. E gostaria talvez de ingressar a minha questão ao Dr. Bernardo Pense. Na questão seguinte, eu gostaria de saber se realmente quem de nós conta escreveu a Constituição? Quem escreveu a Constituição? Para ter mais ou menos uma análise de se realmente são mesmo governantes, né, do poder, ou então não. Porque as coisas que estão aqui a acontecer não se justifica porque está o maltrato perante a sociedade. A outra questão tem a ver realmente outra questão é o seguinte: se realmente é o poder, é o partido do poder que escreveu esta Constituição, então porquê não cumpre com aquilo que está plasmado na Constituição? Porque são eles que escreveram realmente. Se eles escreveram não cumprem, então não há necessidade de se fazer cumprir esta lei. Ele está a ser revogado. Muito obrigado. Eu gostaria de dar inicialmente a palavra ao nosso amigo Bernardo para responder aquelas questões que foram direcionadas e seguidamente dar ao segundo preletor em função
dos temas, porque ele foi o primeiro a apresentar e depois o último. Perdão, tenham bondade, nosso amigo. Muito obrigado. Agradeço desde já as questões que foram colocadas e porque vão ajudar a fazer um outro enquadramento, se calhar. Eu começaria por responder aquelas questões de direito, essencialmente questões de direito. E vou começando pela nível em que a Gabriela fala de alguns problemas, dos vários problemas, mas depois fala concretamente da questão de expropriação de terra. Eu penso que eu aqui, é um desafio que eu coloco aos juristas aqui presentes na sala. Eu julgo que tem havido uma interpretação dos órgãos de administração do Estado aqui. Isto é um desafio que eu coloco a qualquer jurista, a qualquer responsável. A Constituição de 92 tinha um defeito. Ela só reconhecia o direito de propriedade e o direito de superfície. Só reconhecia esses dois direitos. Então, o direito de superfície de propriedade, como é o maior direito que se pode construir sobre o mundo? O resto era direito que pressupunha pelo título. Por isso é que os nossos líderes, quando chegavam na comunidade, é pá, de mão nos bolsos, perguntavam: você tem documento? Você construiu aqui, tem documento? Está bem, porque a própria Constituição só reconhecia esses dois direitos, de propriedade e de superfície. Agora, o direito de superfície é um direito paliativo, mas também deixava um vazio, porque juridicamente falando, não pode vestir o superficiário sem que vestisse o fundeiro. Porque a Constituição, se eu sou superficiário, tenho um direito precário, quem era o fundeiro? Quer dizer que a própria Constituição estava a dizer que nós éramos estrangeiros no país. Porque não pode haver superficiário sem fundeiro. Isto é doutrina, é direito. Agora, a Constituição, esta aqui, felizmente, deu grande avanço. E as pessoas ainda não deram conta, começam a fazer uma interpretação desta norma à luz da Lei Constitucional de 92. Porque quem estudou direitos reais sabe o que é a posse. Quando estamos a falar de direitos reais, estamos a falar de direitos à posse. E a Constituição diz no seu artigo 37. Desde logo, no artigo 37, número, a linha número 2, diz que o Estado respeita e protege a propriedade e demais direitos reais. Quer dizer, respeita e protege a propriedade e demais direitos reais. Se o Estado tem demais direitos reais, está a dizer que até a posse é respeitada. Então, a posse é o quê? A posse basta que alguém tenha o domínio físico de um espaço. Eu basta que eu tenha um espaço, um domínio físico de um espaço, e tenha ocupado isso de boa fé, pressupõe dizer que a altura que eu construí ali, eu tenho a consciência de que não exijo o direito de alguém, eu estou ali de boa fé. Logo, eu sou um possuidor, eu tenho direito possessório. E o direito possessório está, é um direito legal. A Constituição diz que respeita a propriedade e demais direitos reais. E eu coloco agora um desafio. Essas pessoas que ainda hoje acham que a garantia para respeitar o cidadão ali o documento, o que ele entende por direitos reais? Porque se olharem, estudantes de direito, artigo 100.268 do Código Civil, vai dizer claramente que o possuidor presume-se titular. Quem pode afastar essa presunção só abrir dinheiro com um documento. A posse, à luz desta Constituição, é respeitada. Antigamente não. Então é preciso que as pessoas que querem fazer interpretações, que estão no serviço do interesse público, saibam interpretar as leis. Porque não faz sentido hoje alguém chegar na casa do cidadão e dizer: é documento. Claro, eu mesmo que não tenho direito de propriedade, que é o maior direito que se pode constituir, não é? Mas eu tenho o direito mínimo, que é o direito da posse. Faz parte dos direitos.
direitos reais. Quando o livro tem de mais direitos reais, tem que se interpretar o que é isso, de mais direitos reais. Isso não é para perguntar ao Bernardo Pérez, não é para perguntar não sei o que mais quanto, é uma questão de conhecer o que são direitos reais. Então, eu acho que aqui há um problema muito sério e eu tenho muitas vezes já levantado essa questão. Será que eu não percebo que hoje a base seja o documento? Porque a questão está a dizer respeito à propriedade e demais direitos reais. Demais direitos, estamos a falar da posse. A posse não pressupõe o título. E ainda que fosse a questão, mas com questões muito práticas, a nossa administração tem dificuldades em titular. Quantas pessoas aqui que encheram aqueles modelos e entregaram, assim, mas quantas nunca foram respondidas? Na minha situação, também estão ligados aqui. Onde é que quem recalhou? É preciso que haja coerência, é preciso que haja capacidade para as pessoas interpretar, não se colocar ao serviço do interesse público quando não tem dúvida. Este é um grande problema, porque é um instrumento com direito administrativo e é para ir constar com muitas lacunas novas, mas, meus amigos, a Constituição está clara. O Estado respeita e protege a propriedade de mais direitos reais, falou tudo. Basta o domínio físico do espaço para você ser possuidor. E nos termos da Constituição, deve ser respeitado. Uma outra questão de direito que gostaria de colocar também é a questão que colocada pela amiga Celina, quando fala do OGE, da questão da fiscalização, você não vai concluir já que o princípio da separação de direito. Foi dito repetidas vezes que as autarquias o conceito de autarquia não é o mesmo de autonomia, não é o mesmo de soberania. Nos termos da Constituição, elas estão sujeitas à tutela, artigo 221 da Constituição. Elas estão sujeitas à tutela. O que é que diz o artigo? O artigo diz, número 1, as autarquias locais estão sujeitos à tutela administrativa do executivo. O que é a tutela? A tutela é a faculdade de potência que a lei dá a uma pessoa coletiva de direito público e intervir na gestão de outra pessoa coletiva com o fim de assegurar o mérito e a legalidade dos seus atos. Então, a tutela é a competência que a lei dá a uma pessoa de direito público intervindo na gestão de outra, quer dizer que a administração local, a administração do Estado, terá esse papel de fiscalizar. Porque quando estamos a falar de a tutela de mérito e a tutela de legalidade, e o Orçamento Geral do Estado, enquanto documento que é aprovado na base de leis, ele está sujeito à fiscalização. Então, porque senão isso que vai também, depois vai gerar também outra anarquia. Eu sou autarca, tenho ali os fundos e fazer das minhas. Não. Temos em mente que ser autarquia não vai, não é ganhou e fica ali. Não. A autarquia está aqui, claro, está sujeito à tutela. Tutela é a possibilidade, o direito que uma pessoa coletiva de direito público, nesse caso o Estado, intervir na gestão de outra pessoa de direito público, nesse caso a autarquia, para garantir o mérito e a legalidade dos seus atos. Então, nessa perspectiva, não haverá nenhum conflito. Isto é legal, é doutrinal e acontece em qualquer parte do mundo. Porque existem vários tipos de tutela. A tutela integrativa, a tutela revogatória, a tutela sancionatória, a tutela expectativa, vários tipos de tutela. Isto terá que acontecer e acontece assim em qualquer parte do mundo. Não vale a pena pensar que a minha autarquia e vai fazer das suas. Uma outra questão de direito que eu quis apontar aqui, a questão foi colocada aqui pelo amigo estudante que dizia que quem escreveu a Constituição? Quem escreveu o legislador? Não é? E, se não se, então, se não se cumpre, bem, olha, ela, a Constituição, ela diz que 5 anos depois de aprovada pode ser revista. Não é? Aqui são limites temporários. Mas, relativamente ao
o tema que nos traz aqui, que é autarquias, felizmente foi elevada à categoria de limite material. No artigo 236 da Constituição, a linha K diz claramente que as alterações da Constituição têm de respeitar o seguinte: a autonomia local. Quer dizer que, por mais que elas mais autarquias terão que acontecer, porque a Constituição diz que, mesmo que se faça a revisão, poderá-se alterar algumas coisas. Há aquelas que não se podem, por isso são chamados, chamados limites materiais, e uma delas é a autonomia local. Então, por isso, nós temos todo o direito de insistir nesta tecla, porque elas, mais do que estar bem claras na Constituição, mais do que o direito comparado nos ajudar a perceber os meandros do que são autarquias, felizmente foram levados à categoria de limite material. Então, qualquer alteração a posterior que venha a retirar e nos retirar o direito de falarmos em autarquias está a violar o princípio, este princípio. Então, aqui nós temos um que falar das autarquias. Os que não gostam de ouvir, que tenham paciência, não somos nós quem escrevemos, estamos a fazer apenas uma interpretação e, com todo o respeito, vamos continuar falando dela e depois todos aqui temos essa legitimidade. Aqui, qualquer alteração que se vier a fazer, conforme de manhã, por exemplo, ou uma coisa que meio, provavelmente vamos imaginar que partamos para aquele processo experimental, experimentou-se e achou-se que, epa, como correu mal já não vai dar. À luz do artigo 236, a linha capa, não é possível. O legis, todas as alterações terão que respeitar este princípio. Agora, é verdade que há muitas questões que foram colocadas aqui sobre liberdade, questões do funcionamento, do comportamento dos fiscais. São coisas muito duras. E quem lida com essas coisas com a administração sabe muito bem que existem muitas dificuldades. Temos casos muito práticos e temos estado a escrever com frequência sobre isso. E eu aqui gostaria de lançar os desafios finais de direito, para que comecem a ajudar as comunidades. Então, na minha experiência, eu praticamente eu comecei a fazer questões muito concretas de direito, estava no segundo ano. E aquilo que ganha com isso é mesmo o jurista. O estudante ganha muito, porque aquilo vai te obrigar a ir ao fundo das leis, vai te obrigar a conhecer a doutrina, vai partilhar, mas não sei se vai ajudar, porque, mas que há muita ilegalidade, há muito. Temos provas bastante sobre isso. Porque o funcionamento da nossa administração ainda é patológico. Porque é verdade que nós até muitas vezes estranhamos quando chegamos em algum sítio, diz que está lá um gabinete jurídico. E você vê para o que se faz? Sinceramente, não tem nada de direito. Então, meus amigos da área de direito, têm um desafio para frente. E agora, questões dos fiscais, por exemplo, essa questão da fiscalização, são questões muito sérias. Que só mesmo com a ajuda de juristas e outros indivíduos na matéria podia ajudar, mas é preciso, fica aqui um desafio. Angola, como Estado democrático de direito pressupõe a primazia da lei, todos nós devemos exigir que a lei se cumpra. Que a lei se cumpra. Agora, há atos. É verdade que, felizmente, Angola é um Estado de Direito, não é um Estado legalista. Porque no Estado legalista cumpre-se qualquer lei, basta estar escrito que tem que se cumprir. É assim no Estado legalista. Basta estar escrito aquele diz que a lei é dura. Também aquele é um princípio. Roma não foi digno em Roma, Roma estava em decadência. O imperador não tinha mais argumento para aquela retórica para cometer, então apareceu em público e disse: olha, dura lex sed lex. Isto é incapacidade, tinha-lhe faltado capacidade de argumentar. Então, muitas vezes, também as pessoas aparecem aqui. Não, ele é bem, deve ser cumprida. Não, no Estado democrático de direito, deve cumprir-se a lei quando ela não lesa direitos dos cidadãos. O princípio basilar da Constituição de Angola é a dignidade da pessoa humana. Tudo o que se possa fazer em Angola que lesa a dignidade da pessoa humana
deve ser reprovada. Não importa quem esteja a fazer. Quem está escrito na Constituição. Este é o princípio basilar. Quando ele aparece ali, não é por acaso. Quer dizer que a dignidade da pessoa humana precede a organização do Estado Democrático. A dignidade da pessoa humana precede tudo. Não? Ela é a base. Então, toda a interpretação que se pode fazer deve-se pensar. Não é porque está escrito tudo bem. Primeiro temos que pensar, não é um Estado liberalista. Porque isto, o senhor não pode compreender. A questão, aquilo que o professor Carlos Feijão fez, já chamou muita atenção. Os juristas, por vezes, confundem a lei com o direito. A lei não é o direito. Quando estamos a falar da lei, estamos a falar da doutrina, estamos a falar da jurisprudência, estamos a falar dos princípios gerais do direito, estamos a falar dos... A lei é apenas uma parte dela. A questão da lei é uma questão de poder. A escravatura foi legal. O genocídio de Hitler foi legal. O apartheid foi legal. O colonialismo foi legal. Agora perguntamos, será que isso foi justo? Não. Então, por isso, hoje não vale a pena alguém vir aqui, porque agora temos que respeitar as leis, mas temos que interpretar. Sempre aquela igual à dignidade da pessoa humana, que é o princípio basilar da República de Angola, nós devemos gritar e dizer assim, agora isso toca, não importa. Eu quis me seguir essencialmente questões de direito e vou passar a palavra ao meu companheiro, o meu papai, que é para que faça considerações sobre isso. Muito obrigado. Acho que também as questões evocadas pelas pessoas das comunidades não têm a resposta, por nossa parte, nesta perspectiva narrativa que nós aqui colocamos. Acho que são questões ligadas até aos problemas que se reportam diretamente para a ACC. São os próprios problemas de direitos sociais de base. Sabem que a administração, as administrações locais existem fundamentalmente para garantirem os direitos sociais, como a educação, saúde, transportes, habitação, segurança das pessoas, os próprios direitos econômicos, como o próprio combate à pobreza, embora isto muitas vezes se depare com teorias, com a retórica, etc., mas está lá nas atribuições das administrações. Depois existe uma relação direta entre aquilo que são as práticas econômicas de certas comunidades. Eu ouvi aqui uma intervenção ligada diretamente à questão da caça. As pessoas querem abater um animal perto do parque, do bicuário, deve ser isto, e são perseguidos por fiscais. Isto também é uma situação de se analisar. É o que se passa também com os coiçãs, no fundo cubano e provavelmente no Cunene, que as pessoas que vivem da caça não comercializam a caça. Então, como é uma caça econômica para sobrevivência, tem, portanto, a própria tolerância para que eles consigam viver. Isso também é um debate que se pode abrir. Agora, relativamente à pergunta, uma pergunta provocadora do estudante de Direito, quem escreveu a Constituição? Na verdade, a pergunta é muito interessante, parecendo uma pergunta provocadora, mas é muito interessante, porque é uma questão de incoerência constitucional entre aquilo que é a Constituição formal, né? Entre aquilo que é a Constituição material e aquilo que é o que as pessoas fazem. Nas palavras do Dr. Vicente Pinto de Andrade, eu gostaria de dizer entre o percurso e o discurso. Geralmente, a Constituição da República de Angola tem todos os princípios, tem todas as garantias de liberdades fundamentais, estão lá, tudo bonito. Eu pessoalmente participei do debate da elaboração dessa Constituição, acho que também sou um pouco coautor. A minha colega Cecília foi para o Parlamento variadíssimas vezes em 2009 a debater. Então nós prevíamos os vícios e as virtudes que essa Constituição traria. Muitas das nossas contribuições estão dentro dessa Constituição e trouxe muitas surpresas. Mas as surpresas que esta Constituição trouxe são surpresas para o MPLA também, para o MITA, para o PRS na altura, para a Nova Democracia FDLA, porque os partidos com assento parlamentar, inclusivamente,
há coisas nesta Constituição que eles não sabiam. Pelo menos o MPLA não sabia se a eleição do presidente seria por cabeça de lista. Isso não estava em nenhuma das propostas iniciais. Quando o debate terminou, quando tudo mesmo esgotou, na versão final alguém introduziu essas coisas que estão para ele. Agora, quanto à violação da Constituição, é natural. O homem é falido. Existe sempre um conflito entre a administração pública e o cumprimento da lei. O Estado, ao implementar as suas políticas públicas, muitas vezes vai colidir com os interesses dos privados. Se fosse, de fato, uma palestra de discutir essencialmente o direito, nós deveríamos analisar profundamente com os estudantes os limites entre o direito público e o privado. E também os grandes padrões regulamentares que existem no mundo. O nosso direito que descende do passado romano-germânico, o Estado, o cidadão está ao serviço do Estado e não ao contrário. É por isso que quando o Estado viola direito, não presta conta de ninguém. Ao passo que, por exemplo, o modelo anglo-saxônico, lá nos países ingleses, é o Estado que está ao serviço do povo. Significa que o Estado não viola direito do seu cidadão, porque o cidadão é expressamente superior ao Estado. E nós é o contrário. O Estado, quando se trata de direitos privados e egoísticos, o Estado esmaga, por isso tem demolições, por vezes não há. É verdade que o nosso Estado muitas vezes exagera, portanto, tem excessos, mas descende, portanto, do padrão radical das nossas leis. O Dr. Pedro estava a dizer que o nosso Estado é um Estado de direito, formalmente um Estado de direito, embora materialmente o nosso Estado também seja legalista. E muitas vezes eu tenho dito que existem agora muitas leis que não são legítimas, leis produzidas exatamente para oprimir. Uma lei produzida que se instaura de um primórdio punitivo. É uma lei que o legislador foi aconselhado a legislar para punir e não para garantir ou proteger direitos. As nossas leis, muitas vezes, no lugar de proteger direito, retira ainda mais os espaços de direito. Por isso, do ponto de vista de uma perspectiva material, o nosso Estado tem imensas dificuldades em afirmar o fato de um Estado de direito. E relativamente, se as autarquias trazem alguns benefícios econômicos, a ideia é esta. Pelo fato de estar mais próxima do cidadão, como se perguntou o estudante, pelo fato de estar todos os dias ao lado do cidadão, pensa-se que tem mais solidariedade, pensa-se que há mais partilha de recursos disponíveis, pensa-se que há mais criatividade no município, pensa-se que a relação é muito mais horizontal. No lugar de chefe é o senhor fulano, crescemos juntos e elegemos, etc, etc. E nos parece que nós temos esperança que uma autarquia que funciona de forma minimamente eficaz, isso também é uma pergunta colocada lá se as autarquias são eficazes. Esse termo de eficácia e eficiência é uma questão de qualidade. Foi importado cientificamente pelo utilitarismo do setor mais econômico. Diz-se eficácia quando a realização de uma determinada atividade ou resultado consegue atingir os objetivos previamente definidos. Então, isso é eficaz. A gente consegue colher os resultados, o impacto desejado. Isso é eficaz. Não é eficaz, é ineficaz aquilo que você gasta dinheiro, trabalha muito, cansa e, no fim, não consegue alcançar o que você precisa. Ou seja, nós podemos dizer que o trabalho do camponês é ineficaz quando ele cultiva muito bem a lavra dele, trabalha, investe e, no fim, não colhe nada. Então, ineficaz. Ineficiência é quando você colhe, mas gasta mais dinheiro do que ganha. É aquilo que uma ponta de pau diz aí, custa 10 milhões. Isso significa ineficiente. Ineficiente é aquilo que gasta muito dinheiro e muitas vezes não tem resultados que justifiquem o volume do dinheiro. E a característica dos nossos trabalhos públicos, sobretudo, gasta-se muito dinheiro. E agora fala-se em números. Há edifícios que gastam um dinheiro aqui agora que em algum país transparente é orçamento geral do Estado, de um ano. Por exemplo, em Botsuana, o custo básico da requalificação da marginal de Luanda
corresponde a um dinheiro mais ou menos de 3 ou 4 países da SADEP em orçamento geral do Estado. Isso é que se chama ineficiência. Que, embora seja bonito, quando vamos analisar os números, verificamos que gastou mais do que devia. Portanto, os benefícios das autarquias são múltiplos, desde que as autarquias sejam boas. Desde que as autarquias não transportem para o local os vícios gerados no país. É uma chamada de atenção que eu disse, a autarquia só será a autarquia de fato eficaz e eficiente se o próprio cidadão exigir qualidade, porque o protagonista fundamental das autarquias é o próprio cidadão. É ali onde várias reclamações apresentadas pelas autoridades tradicionais estão ali, as mamães das várias comunidades, porque é isso mesmo o exercício da autarquia. Já não falarão aqui nesta sala. É mesmo lá o autarca deles, para que ninguém mais desquie terras, e falaram das escolas. E a verdade é que eu também sou apologista da desescolarização das mentes. Muitas vezes a nossa felicidade não passa necessariamente pelo fato de estudarmos. Eu coloco que incutiu nas nossas cabeças que a melhor maneira de se entrar na vida é estudar. É isso que trouxe o elitismo. Aquele que estudou a universitário vale mais que o camponês. Não, a nossa felicidade, primeiro, depende fundamentalmente da luta para a igual estrutura do poder econômico para todos. A equidade, a igualdade, a justiça social. E o estudo depois vem por si. O estudo não é possível. Nós sempre falamos, temos que construir escola. E nunca questionamos o que está se ensinando naquela escola. A maior parte das escolas colocadas nas zonas rurais, que as autoridades tradicionais pediam, estimulam a imigração das crianças que terminam a quarta lá e não têm possibilidade de continuidade, muda para a cidade. Quando lhe consagra o licenciado, tem vergonha dos pais dele que não estudam. Já não lhes apresenta, já não come com as mãos, já não pasta os bois, já não suporta o frio e a fome e se torna inútil na comunidade onde ele saiu. E ainda por cima fala muito mal a língua da comunidade dele, porque a nossa escola é fator de alienação. A nossa escola é fator de desaculturar as pessoas, arranca as pessoas das suas práticas e depois lhe transforma num calcinha alienado e por trás não é um pouco, né? Para terminar, de que maneira o povo participa das autarquias? Ousadia, primeiro. As pessoas, quando dissemos que as pessoas devem ser patriotas, nós estamos a dizer que devem cantar o hino da República. O hino da República é só mais uma canção. Não dissemos que devem memorizar os símbolos da República, isso vale por si. Cantando não, xalá, não é útil. O patriotismo é amar a pátria. É dizer assim, se me matarem os campos, não interessa, os meus ossos vão ser enterrados mesmo lá. Eu estávamos a conversar com o amigo Oséias, a dizer que o nosso país deve ser defendido com coragem, com determinação. Então, na aldeia, o soldado deve dizer assim, não, eu quero concorrer para ser eu administrador, porque tenho a certeza de que vou fazer melhor para o meu povo aquilo que o senhor Capuacha, que foi transplantado lá do ano para ser administrador da Xibia, ainda por cima não fala a língua das pessoas de lá, vem lá para criar fazenda das pessoas, vem lá para absorver o orçamento local e cuspir nas cabeças das pessoas locais. O que nós queremos das autarquias é que aquele, o problema deve ser resolvido por quem o vive, não porque tem meios para o resolver. Na minha língua tem um problema que diz assim, Chisanyanya Shivaleka. Se Chisanyanya Shivaleka quer dizer adora, conhece o dono. Então, você que vive por problema deve ser o primeiro a lutar para resolver, porque entende melhor. Mas o nosso Estado, muitas vezes, traz soluções de Luanda. Ela vem com soluções dos nossos problemas no bolso. Às vezes, sou eu que consigo. O povo não tem força. O povo não tem imaginação. Não, eu preciso distribuir os meios, a economia, as possibilidades, as capacidades, sem faltar. E o conhecimento para que as pessoas sejam elas protagonistas da solução dos seus próprios problemas. A água dos campos, não é só aquela água que deve sair daqui do lago, deve ser mesmo extraída lá, sem abrir poços, sendo assim, mas o povo tem essa visão. O que você deve fazer é mostrar o caminho, iluminar os problemas e mostrar o caminho para o resolver. As autarquias é o primeiro princípio. Os países que exercem bem esse poder autárquico, com transparência, com respeito até as pessoas
sem marginalização, sem exclusão social, a autarquia traz em desenvolvimento. Traz não só desenvolvimento, como também progresso social. É diferente. Desenvolvimento não é a mesma coisa que progresso social. Progresso social é quando nós temos comida na mesa, dinheiro no bolso, a nossa vida está feliz. E o desenvolvimento se baseia nas grandezas macroeconômicas, cujos indicadores, muitas vezes, não é o povo. O nosso país, a exemplo, o nosso país, no ano passado, havia publicidade de que é o país que mais crescia no mundo. Não é isso que ouvimos. Ainda não passamos 12 anos, dizem que já estamos em crise. Então, o país que cresce no mundo não deve haver na poupança. Porque era a grandeza macroeconômica baseada na política estadual, aquilo que se chama macroeconomia. Não é o progresso. O indicador desse crescimento não foram os camponeses, senão a riqueza existiria até hoje. Não estaríamos em crise. Mas como aquilo eram símbolos, sinais de riqueza, mas afinal, do ponto de vista do substrato material, não temos nada. Agora o discurso mudou. Estamos em crise, temos que apertar os cintos. Mas o ano passado, pelo menos em outubro do ano passado, éramos o país que mais crescia no mundo, a segunda, a terceira potência na região da SADEC, etc, etc. Esse tipo de retórica romântica que o governo nos habituou nos engana muitas vezes, produzimos vaidades inapropriadas, nos tornamos preguiçosos e vaidosos, quando na verdade nós não temos essas, temos falsos sinais de crescimento de riqueza, que por vezes está concentrado no bolso de 10 pessoas ou 20, que quando transferem tudo para os melhores do país, o nosso país ficou novamente em calamidade. É por isso que, na minha opinião, eu defendo sempre essa posição, as autarquias são infinitamente melhores, porque devolvem o poder ao povo. As autarquias, indiretamente, é um preceito constitucional que diz assim: a soberania reside no povo. O termo soberania significa que não existe superior do povo dentro do território e não existe também superior fora desse território. Então o povo está acima de todas as instituições e as autarquias devolvem esse poder ao povo. Acho que temos que nos bater com as autarquias para que de fato venham aqui. E com elas nós vamos nos autogovernar. Muito obrigado. Apenas para dizer às comunidades tradicionais que nós temos estado a desenvolver atividade ligada ao lobby da advocacia social para os principais serviços sociais básicos. Enquanto não houver autarquias locais, nós temos que nos bater através da advocacia social. É aquilo que nós temos estado a conversar dia a dia com as nossas comunidades, com nós mesmos, que as soluções não virão enquanto nós não batermos as portas. Não temos escolas, não temos postos de saúde. O que é que vamos fazer? Não há autarquias. Então, vamos trabalhar no sentido de interpelar os órgãos da administração local do Estado, interpelar os órgãos provinciais e, quiçá, centrais, para que, a curto ou médio prazo, nós possamos ter os serviços sociais básicos, os principais serviços sociais básicos. Foi aqui levantado de facto um pormenor muito curioso, porque o Brasil, porque Moçambique, mas olha, digo-vos honestamente que às vezes nem interessa nós fazermos referência a determinados países quando não conhecemos a realidade desses países. O Brasil é mesmo uma exceção. Não podemos confundir a realidade do Brasil com a nossa. É mesmo uma exceção. As autarquias fizeram desenvolver o Brasil por
Por exemplo, no sul do Brasil, as autarquias fizeram desenvolver o Brasil de uma tal maneira que nós não tivemos a oportunidade de encontrar uma única casa sem energia elétrica, uma única casa sem água, pelo menos a nível do sul do Brasil. Então, isto aqui é fruto da implementação das autarquias. As autarquias são tão fortes no Brasil que até para construir uma escola, pelo menos na região onde estive, até para construir uma escola, a administração vai ao encontro das comunidades e pergunta que tipo de escola, o que é que vocês pretendem? É uma escola. Escola de que nível? Deste e daquele nível. Uma escola profissional? Vão dar às comunidades a escola profissional. Uma escola académica? Vão dar às comunidades uma escola académica. É isto. E a administração local do Estado informa, do ponto de vista transparente, quanto é, qual é o orçamento adstrito ou adjudicado à construção daquela instituição de ensino. Então não vale a pena, quando nós não temos experiências, estarmos a fazer retóricas de questões que às vezes nós ignoramos. Vamos trabalhar, vamos ter, saibamos que as autarquias trazem mais vantagens do que desvantagens. Não vale a pena pensarmos e ou enquadrarmos o aspecto das autarquias do ponto de vista político, porque o que está em causa não é o bem-estar do cidadão do MPLA, não é o bem-estar do cidadão da UNITA, não é o bem-estar do cidadão do PRF, não é o bem-estar do cidadão da FNLA ou de qualquer outro partido. É o bem-estar do angolano. É o angolano que está em causa. Vejam que neste momento estamos a abordar questões ligadas às autarquias. Ausências de serviços sociais básicos, e quem é que está a sofrer pela ausência dos serviços sociais básicos? São os próprios militantes que estão lá. Então, por que não reconhecermos que temos deficiência para corrigirmos os nossos próprios erros? Se nós formos a essas comunidades, grosso modo, senão 100% de todos os cidadãos têm cartão do MPLA. Mas estão a padecer. Então, evitemos o orgulho, meus senhores. Vamos resolver, uma das formas de resolver a nossa penúria alimentar, o nosso sofrimento, a nossa pobreza, é a implementação das autarquias locais. Só trazem fundamentalmente vantagens. Bem, vamos encerrar. Gostaria de agradecer muito sinceramente a todos os presentes, aos membros do governo, aos nossos coletores. Lamentamos muito sinceramente a ausência de algum representante dos nossos deputados, que por sinal representam os nossos interesses, os interesses das comunidades a nível da Assembleia Nacional, a nível do órgão legislativo. Infelizmente, não se fizeram presentes. É um vazio muito grande que nós, porque é em fóruns como estes onde nós conseguimos recolher inputs necessários para encorajar a produção de leis consubstanciais na matéria afim, que é, neste particular, as autarquias locais. O desenvolvimento das nossas comunidades vai continuar retardado enquanto não houver implementação das autarquias locais, meus senhores. Falo por experiência própria. Nós, dia e noite, estamos com as comunidades e notamos que, de facto, há uma letargia demasiadamente grande. Os 40 anos da independência não trouxeram benefícios assinaláveis
em determinadas localidades. Não trouxeram. Trouxeram nos grandes centros urbanos, de fato isto o conhecemos. Mas lá, será que agora todo mundo é obrigado a vir viver a cidade? Não. Porque a cidade tem, só desempenha o papel de consumo, a produção é feita lá. E se nós não direcionarmos as atenções para as nossas comunidades, nós, cá na cidade, não conseguimos resistir. Aliás, é tão curioso que já não me recordo quem é, que disse assim: todos os dias, cada cidadão precisa consome os produtos que vêm do agricultor. Todos os dias. Mas nem todos os dias nós consumimos os serviços médicos. Nem todos os dias nós consumimos os serviços judiciais. Então, é lá onde está a nossa preocupação. Bem, meus senhores, nós agradecemos imensamente pela atenção, não vou me alongar muito. Temos aqui ainda duas autoridades da nossa administração. Gostaria que tomassem alguma palavra. Temos cá a nossa digníssima, a excelentíssima senhora administradora municipal da Chevilha. Temos o nosso representante do município da Umpata. Então, gostaríamos que depois de tudo quanto debatemos aqui, nos direcionasse alguma coisa, alguma palavra de aconchego, para encerrarmos a nossa atividade. Tenha vontade. Bem, pronto, de facto, nós gostaríamos muito que nos dirigisse alguma palavra. Por favor. Aliás, agradecemos muito pela paciência mesmo que tiveram de estarem conosco todo dia. Muito obrigado mesmo, porque é a partir desses debates que nós conseguimos encontrar algumas soluções daquelas preocupações que temos. Ok, muito obrigado. Preciso agradecer em nome do Dr. Amar Lombo, digno administrador da Umpata, o qual presente, com muito prazer. E agradecer especialmente ao Dr. Presidente da Associação, o Dr. Executivo, no caso, pelo convite que nos veio da cidade. E quanto a este tema, dizer que foram temas muito bons, pertinentes, e parabenizar também todos os produtores, que foram lindamente apresentar os temas, que foram bem claros, ganhamos muito por isso, e vamos também conciliar a direção desta vista associação, de novo, com os pais. Faz muito bem. Muito obrigado. Por favor, o senhor administrador. Nada tem a dizer. Muito obrigado. Ok. Eu queria dizer aqui uma coisa muito engraçada. Apesar de que era muito miúdo ainda, mas recordo-me que nos primeiros anos da nossa independência, os discursos eram tão engraçadinhos que alguns dos quais eram assim: Campinda Quinena, agora é nosso. Maranjambi, agora é nosso. Benguela Oambo, agora é nosso. Havia outros discursos que diziam: nós sabemos que o lengrece do camarada ministro da Educação à Ruanda, e nós, ligeiramente intelectuais, questionávamos. Então, Luanda agora deixou de ser Luanda, agora é Ruanda. E outras vezes ouvíamos discursos muito engraçados que diziam assim: a mim nós, a mim os consumidores, mas eram grandes responsáveis.
terão tido formação no domínio das autarquias para serem chefes. Gerimos aqueles discursos e hoje temos 40 anos de independência. Então, venham de onde vier as autarquias, nós vamos gerir essas autarquias até as últimas consequências. Muito obrigado.